Boa noite, família. É com muito prazer que eu estou aqui mais uma vez para esse momento, esse encontro família, né? Esse encontro comunidade com vocês. Nós vamos iniciar nossa live de hoje pedindo a presença do Espírito Santo que vem abençoando as minhas mãos, abençoando vocês que estão aí do outro lado assistindo essa live de hoje, né? E pedir essa presença de Deus na vida de todas as pessoas que estão muito precisando nesse momento. Principalmente na vida da minha amiga Regina. Que Deus possa visitar ela lá, que ela está no hospital. Que Deus possa abençoar ela, o João Carlos, seu esposo. Que ele tenha assim, muita paciência com ela, muito carinho. E muito obrigado, João Carlos, por você fazer parte da minha vida também, da minha história e da vida dessa querida Regina que a gente tanto ama. E que Jesus possa ir realmente aí visitando ela com a sua luz, protegendo, pegando no colo e curando e salvando e libertando todos que estão aí no hospital precisando da sua misericórdia. Hoje, família, eu quero contar para vocês então o que foi feito aqui. Vamos fazer uma pequena leitura desse trabalho. Eu usei aqui na base dessa tela, né? Usei a tinta PVA para a gente fazer essa base. A gente veio com a esponja assim, ou mesmo com a trincha, você coloca a tinta PVA num pratinho, bate e vem passando, aplicando, vocês dão uma queimada. Na sequência, você vem você tira o risco, né? Ou você desenha a mão livre, vem com a pasta para modelagem. Tá, vou até abrir para vocês aqui, ó. Essa aqui é a pasta para modelagem. E depois você vai pegar um pincel, desculpa o barulho. Pega um pincelzinho de cerdas normal, assim, ó. E vem, ó, só batendo isso aqui, ó. Vocês vão batendo, preenchendo todo o espaço do seu desenho com isso aqui. Bem explicadinho até aqui? Então tá bom, então. Meu filho agora vai mandar uma boa noite para vocês, pra gente iniciar então o nosso trabalho de hoje. Boa noite, pessoal. Vou começar aqui lendo os comentários aqui do chat. Mandar uma boa noite lá para Faraílde Silva de Moraes, lá de São Paulo, Osasco. Ela pediu para dar uma boa noite. Lisa Artes, Lisa boa Artes, noite. boa noite, Lisa. Wanda Eduarda, boa noite. Juirini Ferraz, boa noite. Lá de Goiânia, Goiás, gratidão. Marta José Santana, boa noite. Muito bem, família. Boa noite para vocês. Nós vamos iniciar então. A leitura já foi feita, né? Nós temos aqui as rosas, temos flores do campo, folhas e esse vaso. Esse vaso, vamos fazer esse vaso naqueles tons assim que a gente desejar e o que tiver nas mãos. Então, nós vamos estar pintando aqui hoje com tinta pré-tecido. Tinta pré-tecido na tela, porque isso é o material mais acessível para todos que já faz parte do cantinho, né? Do nosso cantinho da arte. A gente trabalha muito com tinta pré-tecido aqui, tá bom? Nós vamos iniciar então aqui por esse vaso. A gente vai estar trabalhando as cores desejadas, tá? Não precisa seguir essa regra aqui comigo que não. Pode ficar à vontade assim. Então a gente vai estar utilizando. Primeira coisa que a gente vai é trabalhar os pontos de luz. E aqui nesse trabalho eu posso usar até o incolor clareador. Vou colocar um pouquinho dele aqui. Mas o que que eu faço? Diferente do tecido, a gente pega o clareador e já aplica no tecido. Nesse caso aqui, não. Nesse caso, se necessário for, eu dou uma olhadinha no clareador e venho aqui, tá bom? Então vamos lá então, família. O nosso ponto de luz vai ser por aqui, ó, nessa região, tá? Algumas perguntas que vocês tiverem, já pode ir fazendo, passando pro meu filho aí que vai passar para mim. Aqui eu já estou com o meu ponto de luz, eu quero esse ponto aqui mais luminoso, ó. Olha, eu já deixei aqui esse desenho aqui, ó. Eu apliquei a pasta e já vim com a caneta tirando esse excesso. Você pode vir com a caneta sem carga fazendo isso aqui, tá? Depois ele vai continuar aparecendo aqui ainda. Olha só. Então aqui eu estou com um pincelzinho um pouquinho maior, tá vendo? Pra gente ganhar tempo mesmo aqui no nosso trabalho, ó. Fazendo isso. Agora em volta disso aqui eu vou pegar o Siena Natural. Aqui eu estou com um pincel maior. Eu estou com o pincel número 20 da Acrilex 054, tá bom? Então a gente vai fazer isso aqui, ó. Em volta aqui a gente vai trabalhar esses tons, né? Às vezes, quando a gente não consegue identificar uma cor, as pessoas falam assim: que cor que é aquilo ali? Alguém fala assim: aquilo ali é cor de burro fugido, porque tá tão longe que às vezes as pessoas não conseguem identificar. Os antigos sempre falavam isso: cor de burro fugido. Porque quando você coloca várias cores em um trabalho, você identifica como se fosse uma cor, assim, uma cor diferente. Porque quando você vai misturando as tintas, como elas são miscíveis entre si, automaticamente ela dá uma tonalidade assim. Vários tons, talvez você não consiga identificar aquele tom que ela deu, tá bom? Mas aqui tá tranquilo. Eu estou com esse pincelzinho maior para quê? Pra gente poder ganhar mesmo tempo aqui, ó, tá vendo? Ele me ajuda muito e fica muito bom trabalhar nesse material com essa textura. Aí você vai perguntar para mim: Roberto, depois de tudo seco eu tenho que fazer o quê?
Depois de tudo seco, não precisa você fazer nada, porque essa tinta já vai ficar bem ancorada aqui, tá bom? Então não precisa de você se preocupar. Se eu quiser pegar agora um pouquinho desse vermelho aqui, o vermelho, esse é o vermelho é púrpura, tá? Eu posso vir por aqui afora aqui, eu dar uma trabalhadinha com ele aqui, ó, ó. Tá vendo? A gente vai usando essas tonalidades assim. Então não necessariamente tem aquela regra para você seguir aqui, não. Você vai fazer as tonalidades que você gostar mais. Nessa parte de cá que vai pegar mais sombra, eu já vou entrar daqui a pouquinho com o terra queimada aqui, tá bom? Se tiver alguma pergunta, Luiz Carlos, já pode ir passando para mim aí. Uma boa noite a Thelma Barreto, membro do canal. Nilsa Ema, boa tarde, Nilsa. Wanda Eduarda. Rosa Silva. Sandra dos Santos. Márcia Leal e Érica Moraes. Tá aí na live junto com a gente. Muito obrigado a vocês, uma boa noite para todos vocês. Muito obrigado pelo carinho, né? E a palavra de hoje que eu quero escolher para vocês é gratidão e amor. Vamos falar um pouquinho hoje durante a live sobre gratidão e amor. Gratidão por você fazer parte da minha vida, por você fazer parte da minha história. Gratidão por estar aqui mais um dia na presença do Espírito Santo, levando até vocês, transmitindo até vocês o nosso amor, o nosso carinho, um pouquinho de mim. Um pouquinho do meu amor, né? Deixar bem claro para vocês que eu não sou aquele mestre na pintura. Eu simplesmente trabalho com vocês de uma maneira simples, onde alcança aquele que sabe menos e também aquele que sabe um pouquinho mais. Aquele que sabe um pouquinho menos, aprende um pouquinho comigo. E aquele que sabe um pouquinho mais, eu aprendo um pouquinho com ele. É assim. A nossa recíproca vai ser sempre muito verdadeira, porque nós temos essa humildade, essa simplicidade de falar para você o que é viver em gratidão. Amor. Amor porque o amor é que faz a gente crescer cada dia mais. Sem amor, a gente não tem vontade de continuar. Sem amor, a gente não tem esperança. Sem amor, não existiria o Roberto Ferreira hoje, Artes Plásticas. Sem amor, não existiria você do lado de lá. Porque com certeza, se você está aí, é por amor. É por amor que você nasceu, é por amor que você faz parte desse plano, né? E que você seja realmente muito abençoado em nome do amor, em nome de Jesus, que é todo amor em minha e com certeza também em sua vida. Muito obrigado, gratidão por vocês fazerem parte realmente da minha vida, da minha e da nossa história. Aqui eu estou colocando um pouquinho do púrpura, porque eu quero fazer esse vaso nesses tons assim, que eu acho que vai ficar legal, que vai combinar muito, porque como a minha tela tem esse fundo mais sério, então eu quero colocar cores mais vibrantes aqui, tá? Quero colocar cores mais vibrantes. Então quando você trabalha com essa base, com essa textura no fundo aqui, você tem assim um leque de oportunidade para você fazer o seu trabalho. E as tintas, como são miscíveis entre si, você consegue dar o volume aqui de acordo com o que você desejar. Tá? E não necessariamente precisa daquele pincelzinho podadinho para você trabalhar. Tá vendo que eu estou indo com esse pincel grandão aqui? E o nosso trabalho realmente está ficando bacana, né? Está ficando bem agradável com essas misturas, nuances de cores, né? Se você percebeu bem, dá para você identificar todas as cores que eu utilizei aqui, né? Nós usamos aqui várias cores, todas as cores que dá para você identificar as mesmas. Eu deixei esse trabalho para fazer para vocês em uma live, família, porque eu quero que vocês façam, quero que vocês coloquem em exercício, porque é um trabalho bacana, é um trabalho bem decorativo, é um trabalho que você vai decorar a sua casa. E quando você colocar esse trabalho na parede da sua casa, você passar perto de uma papelaria, que você vê uma tela, você fala assim, eu vou comprar essa tela agora, porque lá em casa eu tenho a tinta que dá para usar nessa tela. Então você não precisa comprar aquele monte de tinta, né? Porque antigamente tinha que comprar aquele monte de tinta para tela, né? Tinta à base de óleo, tem pessoas que são alérgicas, né? Então aqui também eu estou atendendo as pessoas que têm algum tipo de alergias, que elas sempre pedem, Robert, dá dica de como pintar em tela com tinta para tecido, né? Então nós estamos aqui hoje passando para vocês essas dicas bacana mesmo, especial. Eu tenho certeza que já vale o seu like, já vale você deixar aí o seu comentário, já vale você deixar o seu compartilhamento, porque é assim que a gente reconhece, que a família youtuber reconhece que você está gostando do conteúdo, né? Então se já vale o seu like, já vai deixando o seu like, já vai compartilhando. Você que está aqui chegando agora aqui comigo aqui, já pode também se inscrevendo no canal, vem fazer parte comigo
né, dessa linda família. Aproveita, vai no sininho de notificações e opções todas, porque assim o YouTube vai te manter sempre informadinho de toda vez que eu postar algum vídeo novo aqui no canal, tá bom? Então faça isso, não perca tempo. Beleza, deixa eu passar algumas informações aqui. Leila Cristina, boa noite, aula maravilhosa. Sandra dos Santos, boa noite. Márcia Leal. Célia Santana, lá de Vila Velha, Espírito Santo. Tá dando uma boa noite. Guadalupe, lá do México, Vila Hermosa. Boa noite. Lá do México, boa noite. Boa noite, Leila Cristina. Boa noite para todos vocês aí do México, né? Eu tenho muitos seguidores aí. Graças a Deus por isso. Nós estamos chegando, aproximando mais, né? Nós estamos estreitando nossos laços, né? Encontrando com vocês nesse nosso carinho. Isso é muito legal. Isso realmente é bênção de Deus, né? Muito bom mesmo. Vou colocar um pouquinho do Siena nessa região aqui também, pra gente ganhar um pouco mais de volume nele, tá? Então vamos lá com um pouquinho do Siena. Pode continuar, Luiz Carlos. Vamos lá, como perdi um pouquinho aqui. Mas boa noite mesmo. Boa noite para o Edson Tinguá, Edna Cabral. Você pode ler pausadamente que eu já vou repetindo até o boa noite. Aí de repente tem alguém. Tá, joia. Edson Tinguá. Boa noite, Edson. Obrigado pelo carinho, tá? Muito obrigado mesmo por você estar aqui com a gente. Gratidão. Edna Cabral. Boa noite. Boa noite, Edna. Wanda Eduarda. Boa já noite, falou, Wanda. Já deixou o like, isso aí, deixa o likezão. Muito obrigado. Nós. Aproveitar e pedir like, né? Nós queremos muito like. Não vou nem traçar uma meta hoje, não. Porque outro dia eu falei 300, nós conseguimos 350 likes. 350 ou, likes. Ou mais na última live que a gente fez na última terça-feira. Hoje vamos tentar superar esse limite. Quem sabe a gente consegue um pouquinho mais. Não sei, de acordo com sua boa vontade. Você pode compartilhar e já pedir o like para as pessoas que você gostaria. Linda Isabel, boa noite. Boa noite, Elinda. Boa noite, boa noite. A Isabel é a mesma, né? Elinda e Isabel. Elinda e Isabel é a mesma. Marlene Oliveira, boa noite. Boa noite, Marlene. Isabel Cristina. Isabel Cristina, boa noite, Isabel Cristina. Olha aqui, eu jogo um pouquinho desse preto aqui, ó. Pra gente conseguir, olha só, um tom mais queimado. Olha, tá vendo que legal? Quando eu jogo um tonzinho do preto, eu já consigo fazer assim, ó, essas profundidades a mais. Só que o preto, realmente, você tem que tomar um pouco de cuidado com ele, né? Porque o preto, realmente, ele cobre muito, tá vendo? Mas quando você joga aí por cima de outro tom, ele já vai dar um resultado bacana pra você, ó. Olha só que legal. Conversando aqui de boa, o nosso vaso tá indo, né? É isso aí. Isso aí, Alessandra Rodrigues, gratidão por compartilhar seu talento conosco. Eu que agradeço por essa oportunidade, Alessandra. Inês Chaves Pereira, boa noite. Boa noite, Inês Chaves. Eu acho legal das lives, família, porque de repente entra até um parente meu de muito longe, que eu tenho família em Rondônia, né? Eu tenho família em Vitória, eu tenho família em Belo Horizonte. De repente um desses entra aqui comigo, né? Talvez perdeu o contato, a gente não tem muito contato assim pelas redes sociais, mas de repente, através de uma live, eles me descobrem aqui, né? Eu ainda estou sendo descoberto a cada dia, né? Nós estamos passando bem já de 100 mil seguidores no canal, graças a Deus por isso, graças a vocês que fazem parte desses inscritos aí. Aliás, eu quero agradecer a todos vocês que se inscreveram aqui no nosso canal Roberto Ferreira Artes Plásticas, né? Porque realmente é uma família que ama a sua família. É uma família que procura espalhar sempre essa sementinha do amor para as pessoas. E é em nome desse amor que eu peço você que ainda não é inscrito. Inscreva-se. Você que faz parte dessa família já, que quer ver essa família crescendo mais, compartilhe nossos vídeos, nossos conteúdos aqui. São familiar, são todos para você compartilhar com vovô, com a vovó, com seu filho, com seu neto, com seu esposo, com seu vizinho. Compartilhe para aquelas pessoas que você ama, até mesmo para aquelas pessoas que você menos ama. De repente, se você compartilhar um conteúdo bacana para ele, vai perceber que você o ama. É uma forma de você declarar o seu amor, o seu carinho para as pessoas, tá bom? E eu já agradeço por antemão, gratidão por tudo mesmo. Ireci Souza, lá de Guarapari, Espírito Santo. Ireci ou Iraci? Está escrito Greci Souza. Greci? Aham. Do Espírito Santo, Guarapari. Boa noite pra você, viu?
Lia Santana. Vamos trabalhar essa parte sim, aqui. Aqui, Lia Santana, ó, vamos colocar um tonzinho mais escuro aqui dentro, né? Então vamos lá, coloca um pouquinho do siena natural nessa parte aqui. Nós estamos ainda no detalhe do vaso aqui ainda, ó. Aqui tem a pétala da flor, tá? Então já vai trabalhar aqui um pouquinho com esse siena. Já vou entrar com um pouquinho do terra queimada aqui, ó. Se você não tiver o terra queimada, pode usar até o sépia, tá? Não se prenda nessas cores. Aqui nós estamos aplicando ainda o terra queimada pra gente cobrir esse pedacinho aqui que vai ficar lá por trás. Assim. Posso pegar um toquezinho de preto. Quero saber de vocês se nosso áudio está bacana, está chegando legal, uma imagem bacana pra vocês. Tá? Vão deixando pra mim um feedback aí, falando assim, tá legal, Roberto, é muito bacana, muito obrigado e tal. Porque aí eu fico sabendo se realmente a transmissão tá sendo legal. Porque ao vivo, né, família, pode acontecer algum imprevisto, a internet que cai, é uma lâmpada que pode queimar no momento, é uma câmera deixar de passar pra vocês. Então, eu conto com vocês aí pra gente fazer esse trabalho juntos aqui hoje. Eu não estou sozinho, eu estou com vocês aqui, tá bom? Então, o que vocês puderem fazer aí pra me ajudar, por favor, pode me dar sugestões, pode tirar as dúvidas de vocês aqui com meu filho, que o meu filho faz as perguntas para mim e na medida do possível eu vou estar respondendo vocês aí com todo carinho, tá bom? Aqui embaixo nós vamos trabalhar aqui uns tons aqui diferentes. Vou colocar um pouquinho do amarelo nessa região aqui também, ó. Coloquei o amarelo, que eu estou com um pincelzinho menor, 10 da Condor 456, tá? Então vamos aqui, ó. Para lá e para cá nessa pincelada, aproveitar, vou lá em cima também nesse pedacinho aqui, ó, que vai aparecer, porque aqui a pétala das flores vão por cima, né? Então esse vaso vai aparecer só vai sinuar para nós ali. Fazendo isso aqui agora, eu vou pegar o cerâmica. Vamos trabalhar um pouquinho do cerâmica nessa região. Depois a gente vai colocar a luz nesse vaso aqui ainda, tá? Aqui nessa região vai iluminar. A gente vai por partes, pra gente não ficar muito afobado aqui. O bom da live é que a gente pode estar pintando, conversando, tirando dúvida. Eu me sinto mais próximo de vocês, tá? Eu estou com cerâmica, ó. Entrando um pouquinho nesse sépia, a gente faz um tonzinho diferenciado aqui, né? Val Prazeres Pintura, que pintura magnífica, parabéns, amigo. Ô Val Prazeres, obrigado. Vindo de você pra mim, isso é um enorme elogio. Aliás, família, a Val Prazeres, eu sigo ela lá nas lives dela. Ela, o Zé Arantes, são realmente uns queridos. Eu admiro muito, com certeza, Val, eu aprendo muito com vocês, que vocês é um exemplo de família para mim. Eu amo família. Eu iniciei a nossa live de hoje agradecendo pelo carinho de todos, né? Agradecendo pelo amor, pelo respeito, falando um pouquinho do amor e da gratidão. E eu sou grato a vocês porque vocês realmente é uma família que interste a minha família, que me interste, né? Quantas vezes eu tô lá, perdi o sono, vou na live da Val, do Zé Arantes, e tô ali tranquilo ouvindo as mensagens. Eu amo ouvir a voz de vocês. Vocês são pessoas realmente que passa pra gente assim um amor, um carinho, uma gratidão, um carinho mesmo especial. Muito obrigado, Val. Boa noite para Marizia Albuquerque, lá de São Miguel de Arcanjo, interior de São Paulo. De tão longe, né? Boa noite para você e para todos aí. Aqui agora eu vou pegar um pouquinho do sépia nessa região. Aliás, eu aprendi a trabalhar com pincel maior vendo a Val trabalhar. A Val sempre trabalha com os pincéis maiores, porque ela sempre pinta trabalhos grandes, né, Val? Seus trabalhos são grandes, você pinta muitas passadeiras. E eu estou treinando ainda com esses pincéis maiores. No início eu até usei o 20 aqui para fazer essa parte aqui de dentro. E aqui a novidade é que nós estamos pintando com tinta para tecido na tela, né? Ou seja, não tem aquele cheiro forte para as pessoas que são alérgicas. Eu me preocupo muito com essas pessoas, né? Porque no meio artístico existem muitas pessoas que não conseguem sentir aquele cheiro forte, não aguenta aquele cheiro muito forte. Então a gente tenta amenizar para vocês de alguma forma, trazer para vocês algum conteúdo que dá para você trabalhar com a tinta para tecido também. Vamos agora colocar um pouquinho de luz aqui nessa região. Coloque, joga para lá e joga para cá e deixa um reflexozinho aqui. Aqui também, colocar um pouquinho. Só que você tem que escurecer ali aquela região ali, porque tá por baixo da pétala. Esse aqui é só um pedacinho da borda do vaso que tá aparecendo.
Eu não sei se a imagem tá linda pra vocês aí, igual tá pra mim. Eu tô sentindo como se eu estivesse pintando em cima de um bolo confeitado. Porque ele causa uma impressão de tridimensionalismo aqui pra mim, devido à pasta pra modelagem que eu utilizei aqui, né? E é legal demais. Vou até passar o pincelzinho pra você ver como que fica áspero, ó. Sente o barulhinho, ó. Tá vendo? Ela fica bem áspera e fica uma textura muito bonita. E isso é muito legal, tá? Então, é legal passar pra vocês, porque se vocês estão assim meio sem saber o que fazer, vocês voltam lá no início da live, depois que terminar aqui tudinho, que vocês vão ver o que foi feito, o que foi falado lá no início, pra vocês entenderem, tá bom? Giselda Azevedo, boa noite. Ô Giselda, boa noite, meu amor. Deus abençoe você. A Giselda é nossa oradora, né? É nossa oradora, tá sempre em oração, pedindo a Deus por todos. Realmente é um anjinho, né? Que na terra, que tá sempre buscando o melhor pra todos, preocupada com todo mundo. Isso é muito lindo. É Deus na vida da Giselda. Muito obrigado por tudo, tá? Gratidão por você existir e fazer parte da minha vida, viu, Giselda? Muito obrigado mesmo. Maria Sueli até falou aqui, porque a questão de pintar a tela com tinta de tecido, que ela tem alergia à tinta óleo. Ela até tá comentando aqui. Pois é, agora você tá... Eu acho que a partir de agora o seu problema vai ficar resolvido, né? Você pode pintar tranquilamente, você vê que dá certo, né? E são materiais baratos, na realidade. Esse pote aqui que eu comprei, ele é grandão, tá vendo? É o passe pra modelagem. Eu não sei se custou 10 reais ou 11 reais, um negócio assim. Comprei maiuaçu mesmo. Você consegue, se você não conseguir assim numa papelaria, num armarinho, você pede pelo Mercado Livre, tá? A Valde Figueiredo falou que já deu like. Pena que só pode dar só uma vez, né, o like. É, obrigado, viu? Márcia Valério falando boa noite lá do Campo Grande, Mato Grosso do Sul. Falando que adora suas aulas, é iniciante e já aprendeu muito. Boa noite, muito obrigado. A gente sempre está iniciando, né? Por exemplo, eu hoje me sinto um iniciante também, que eu estou iniciando esse trabalho, porque sempre a gente está trazendo novidade, a gente sempre inicia um trabalho. Na realidade, não existe aquele que sabe menos nem aquele que sabe mais. Existe aquele que tem um pouquinho mais de experiência, né? Então é mais ou menos por aí. Todo dia a gente inicia, todo dia uma história, todo dia uma nova conquista. Às vezes a pessoa fala assim, ah, iniciante sabe pouco. Nada, às vezes o iniciante sabe até mais do que eu. Isso pode acontecer. Muito bem, vamos agora então continuando aqui nessa... Vamos fazer essa pasta por baixo aqui agora, pra gente começar a trabalhar essas tintas aqui, né? Aproveitei e vou jogar essas aqui pra cá, que eu não vou utilizar agora, mas o nosso vaso mais ou menos é esse aqui mesmo. Depois, se eu assistir na cidade, eu vou colocar um pouquinho mais de luz em alguns pontos, escurecer algumas áreas, se eu sentir necessidade. Mas por enquanto, o vaso é mais ou menos isso aqui. Eu fiquei satisfeito com o resultado, a resposta foi bastante positiva. Eu tenho certeza que essa telinha vai enfeitar... o ambiente que ela ficar, a parede que ela ficar. E é engraçado, depois que você coloca um trabalho seu na parede, que seja um pano de copas, tem pessoas que colocam um paninho de prato na parede lá. Eu já vendi vários paninhos de prato, presenteei alguém também. Eles pregam dois preguinhos e colocam lá na parede, na cozinha deles. E fica lindo demais. E aí, o dia que eu tiro aquele paninho pra lavar e sente falta, ele fala assim, ai meu Deus, tem que colocar de volta. E isso é bacana demais. As pessoas costumam decorar os ambientes dele com a pintura. E depois que acostuma, ele não consegue fazer diferente não, tá? Aí continua mesmo. Então, família, eu vou fazer o seguinte. Vou trabalhar aqui esses detalhezinhos de flores aqui com azul. Esse é o azul cobalto. E vou também usar o azul petróleo, tá? Pra gente trabalhar um pouquinho de sombra ali. Vamos começar a colocar flores aqui agora. Pra gente alegrar o nosso trabalho, né? Bem animadinho. A Márcia falou boa noite. Falando que é sua fã, que Deus te proteja sempre. Ela tem uma pergunta, ela falou que sempre tem a necessidade de aplicar essa base? Se você for pintar, por exemplo, no vidro, no plástico, na tela, é legal você fazer, porque aí a sua tinta vai ancorar legal, depois não precisa nem se envernizar que vai ficar lá, tá? Porque isso aqui já é um... Ela ancora muito bem no plástico, na tela, no vidro, na madeira, tá? Então, essa pasta aqui é a peça coringa para você trabalhar os seus artesanatos, tá bom? Então é mais ou menos por aí. Eu até tenho aqui que eu pintei na madeira. Vou mostrar pra você aqui agora, ó. Olha aqui. Isso aqui eu pintei na madeira, tá vendo? Ó, caixinha de MDF. Olha só que lindo que ficou, tá vendo? Ela dá uma textura
e fica linda, que eu nem envernizei. Eu tô usando ela no meu dia a dia, no meu cantinho, tá bom? E fica muito lindo, fica parecendo uma flotagem, ó. Fica lindo demais. Então eu recomendo mesmo, fiz os testes, gostei, foi super aprovado e rende muito. Rende muito mesmo. Então não precisa você se preocupar. Vamos então trabalhar essa parte aqui agora. Vamos pegar esse azul aqui, ó, e vamos colocar aqui, ó. Vamos colocar também ele, ó, em formas de batidinhos. Eu espero que a imagem esteja bacana para vocês aí. Qualquer dúvida pode perguntar para o meu filho e ele vai, na medida do possível, vai lendo e passando para mim as perguntas. Sente o barulhinho, né, família? Se eu quiser fazer assim também eu posso, mas eu prefiro depositar essa tinta aqui, tá vendo? Porque é muito legal isso aqui, tá? É gostoso trabalhar com isso. É um material gostoso para trabalhar, eu tenho certeza que você que está aí precisando treinar sua coordenação motora, é uma oportunidade para você colocar em prática mesmo, tá? Então não se preocupe. Agora eu vou pegar o azul mais escuro que eu tenho aqui, que é o petróleo, olha, e vou fazer aqui essa área que vai ficar mais na sombra, olha só, peguei o petróleo aqui agora, fazendo isso, tá? Eu vou colocar aqui assim, ó, nessa região. Leila, Cristina falando que o áudio demais está chegando perfeito. Obrigado, Leila, muito obrigado. Margarida também falando que tá perfeita a transmissão. Graças a Deus por isso. Francisca Ramalho falando boa noite, está maravilhoso. Inês Chaves Pereira já deixou o like. Obrigado, Inês. Christian Rodrigues, Roberto, qualquer dia desse faz um almoço aí pra mim. O Christian? Uhum. Pode deixar, Christian. Vai fazer assim, amigo. Deus abençoe você. O Christian é o cara, é um menino muito bacana. Eu tenho o Christian como se fosse uma pessoa assim, realmente da minha família, né? Ele é um vizinho, mora mais ou menos 18 quilômetros longe da minha casa. Mas de vez em quando o Christian tá vindo aqui na minha casa e a gente acabou fazendo uma amizade linda. Aliás, quero mandar um abraço pro Christian, pra esposa dele, né? Receba assim o meu carinho, o meu abraço. Muito feliz, é igual aquilo que falei no início, né? Gratidão por você existir, por vocês fazerem parte da minha vida, da minha história, tá? Aqui eu estou com esse branco aqui, fazendo esse movimento aqui, só pra gente ganhar tipo uns tronquinhos aqui, tá bom? Agora, família, eu posso pegar um pincelzinho, esses pincelzinhos sem língua de gato, porque eu não quero fazer aquela florzinha muito grande, eu quero fazer uma florzinha mais bonitinha aqui, flor do campo. Mais delicadinho. Então a gente vai trabalhando assim, essas pinceladinhas, olha só. Mostra o pincel nessa câmera. Esse é o pincel 4 da Acrylex 058, tá? A referência dele. Ele é um pelo mais macio. Show de bola. Então aqui, ó, eu tô fazendo isso aqui. Eu poderia fazer aqui uma misturinha, que eu quero fazer esses pontozinhos assim, pra dar a impressão de ter várias camadas dessa florzinha aqui por baixo, ó. Então olha só. Então vou fazendo isso aqui rapidinho assim, só pra gente simular, depois eu venho destacando algumas com vocês. Toda hora que eu começo a pintar acelerado assim, eu lembro da Giselda, ela sempre fala que eu pinto muito rápido. Mas ela aprendeu a pintar essas florzinhas lindamente. Ó, então a gente vai fazendo isso aqui, fazer alguns movimentos, ó. Vai dando essas pinceladinhas assim pra ganhar aqui um certo volume, vai dando pinceladinhas cruzadas em forma de X. Sem aparecer muita florzinha no momento. Depois eu vou iluminando essa florzinha, tá? Eu poderia pegar um azul mais claro para fazer isso, tá? Mas aqui nesse caso eu já quis fazer assim mesmo. Que como esse azul meu de base, ele ainda está úmido, eu consigo trabalhar legal com ele. Tá vendo só? Que legal, ó. Desse jeito. Agora o que eu faço? Eu venho fazendo algumas florzinhas mais definidas. Ó, uma pétalazinha, duas, três e quatro. Ó, tá vendo? Parece as hortênsias, mas só como são minis, né? Então vai ficar parecendo aquelas florzinhas do campo. Quando você está caminhando aí por aí fora no campo, você consegue identificar muito na natureza esse tipo de flor. E quando eu saio para fazer caminhada, aliás, ontem mesmo eu fui fazer caminhada, hoje eu não fui devido à live, né? Eu costumo andar, eu chego em casa com meu pescoço doendo, porque eu começo a olhar para cima,
olhar a paisagem, né? As árvores, as copas das árvores, lá você consegue descobrir assim a mão do Criador mesmo. Você percebe como que Deus é perfeito, né? Faz tudo tão perfeito. No meio daquelas folhagens você consegue identificar coisas lindas. É os pássaros fazendo seus ninhos. É o vento batendo naquelas folhas, aquele movimento. Tudo isso serve de inspiração para o artista, né? Eu costumo dizer que nós, artistas plásticos, nós vemos o mundo de forma diferente. E as pessoas que ainda não são artistas plásticos, mas admiram artes plásticas em geral, ele vê o mundo com mais romance, né? Ele coloca sempre um brilho no olhar, um gesto de gratidão, porque realmente o grande artista, o grande pintor é Deus em nossas vidas. Esse sim é merecedor de toda honra e de toda glória, porque esse nos capacita a cada dia. É lindo demais isso. É lindo. Natureza é Deus puro. Com certeza. Tereza Artes falando boa noite, falando que tá ficando lindo, parabéns por existir, falando que aprende muito com você, mora em São Paulo. Boa noite, Tereza, e pra todos vocês aí de São Paulo, tá? Vai aí compartilhando os vídeos do cantinho do Roberto Ferreira Artes Plásticas, do seu cantinho, que você faz parte dessa família. Eu sempre falo, você que faz parte daqui, esse cantinho é seu, tá bom? Esse cantinho é nosso, ele é compartilhado pra todos aí. Vai aí compartilhando. Eu nem sei quantos likes nós estamos tendo já, mas eu gostaria que meu filho passasse pra mim pra eu ficar mais animado. Dá uma olhadinha. Porque aqui eu não tenho muita visão dos likes, não. 129 likes. Já temos 129 likes, quer dizer, já é sucesso a live, né? A live já recebeu, assim, um sucesso, porque quando você deu o seu primeiro like aí, você com certeza, você está abençoando alguém, recebendo também a bênção. Né? E Deus abençoe cada um de vocês que deixou seu like aí, tá bom? Vamos ver se a gente consegue chegar a 200 likes? Vamos ver. Vamos colocando umas metas aí que a gente vamos consegue. Ver se a gente consegue chegar em 200, mas na realidade eu fico sempre querendo 300 ou mais, né? Mas a gente vamos pouquinho. A gente é pretensioso. Vamos chegar em 200. Vamos chegar em 200 com meia hora agora, vamos? Vai compartilhando. Já vai compartilhando pra nós chegar em 200. Vamos lá. A Márcia Leal tá falando que tem dúvidas a respeito de luz. Ô Márcia, a luz, você sempre identifica um ponto de luz. Ou seja, se eu fechar minha mão aqui, ó, vou colocar esse vidrinho de tinta por cima aqui. Não sei se vai dar pra você perceber onde tem luz e aqui tem sombra, ó. Vou colocar aqui em cima aqui. Na verdade, aqui a iluminação tá tão bem feita que não dá pra você perceber. Eu vou te mostrar aqui nesse trabalho, ó. Esse trabalho eu quis que a minha luz batesse daqui pra cá, ó. Repara que nessa região que está mais claro, que vem e escurece aqui. Por quê? A minha luz tá batendo aqui, tá? Mas eu vou explicar tudinho pra você quando estiver pintando a rosa, tá bom? Quando estiver nas rosas aqui, você vai entender o que é luz, o que é sombra. Quero explicar de um jeitinho bem bacana, bem simples pra você, tá bom? Márcia Valério fez uma pergunta, professor, pra que serve essa mistura clareador, branco, branco prata e branco puro? Branco metálico. Metálico, né? Branco metálico. E quando e onde usar? Ó, se você fizer essa misturinha de branco normal que você usa para pintar e o branco metálico e o clareador, é para você pintar fraldas, pintar fraldinhas, tá bom? Você faz aquela base nas fraldinhas. E quando você usa o branco metálico e o clareador, é para você fazer fundo de pintura em tecido, você molhar o seu tecido ali para você fazer. Eu sempre faço isso porque fica bonita a pintura, mas geralmente eu uso branco metálico, eu uso dimensional 3D com glitter e eu vou usando um monte de coisa, entendeu? Fica bacana, mas quando você coloca branco mesmo, é pra você fazer, dar aquela base na fraldinha, pra você depois vir com a sombra, com a luz ali, entendeu? O branco metálico com clareador e álcool, ainda crescendo um pouquinho de álcool ainda, tá? É pra você fazer a base da sua pintura. Falando em base, eu vou fazer essa base aqui, ó, agora. Nós vamos aqui com siena natural nessa base, ó. Porque o nosso vaso tem que ficar apoiado em alguma coisa aqui, né, família? Ó, então vamos lá. Eu já até fiz isso aqui o que eu fiz? Pra ficar retinho assim, eu coloquei uma fita crepe aqui, ó. Coloquei uma fita crepe aqui pra gente fazer isso aqui, tá? Olha só, então colocando aqui assim, ó. Agora eu vou fazer a parte de sombra ali, né? Eu posso pegar um outro pincelzinho menor pra eu conseguir fazer a minha sombra aqui, ó. Então eu vou utilizar um tom mais escuro aqui, né? Eu posso pegar o sépia. Peguei o sépia,
Já chegamos a 151 likes. Muito bem. Vamos lá, Giselda Azevedo falando que no horário da Santa Missa dela, ela sempre reza pelo canal, pelos membros e por todos. Amém, Giselda. Isso mesmo, faz isso, minha filha. Nós estamos precisando de mais. A Célia Regina, a minha querida Célia Regina. E quando eu falo de amor, gente, é que, ó, sinceramente, é muito bom amar as pessoas. E não deixar de falar que ama, não, tá? Se você ama, você fala que ama. Não tenha vergonha de falar, não. Fale, espalhe. Espalhe esse amor por aí. Essa sementinha do amor, ela tem que cair nas terras férteis pra ela crescer. Você tem que semear ela. Semeie nos corações mais duros. Semeie naquelas terras mais rígidas. Mesmo que você tenha um dia que regar essa sementinha entre lágrimas, mas você vai semear. E você, com certeza, vai colher os frutos, que você fez a sua parte, tá bom? Então, ame, espalhe o amor, fale que ama, enquanto há tempo. Rosane Maria, ela falou assim: professor, comecei a pintar em tecido, e eu gostaria de saber se quando pintamos em pano de prato, a tinta penetra muito, ficando o avesso marcado. Se for um pano de prato mais, assim, daquele mais ralo, ela atravessa muito. Ela atravessa muito, ela passa para baixo. Mas isso aqui não quer dizer que tá errado, não. Porque às vezes o pano é mais ralinho mesmo, né? Igual o tecido estilotex, por exemplo, ele não vaza muito, não, tá? O tecido estilotex, ele é mais fechadinho a trama dele. Mas quando acontecer que você esticar seu tecidinho em uma tábua de Ocatex com a cola permanente, primeiro você vai passar a cola permanente, aguardar uns 20 ou 30 minutos que aquela cola ficar em ponto de mordência, aí você vai esticar o seu tecidinho lá em cima. Depois disso aí, você vai colocar seu pano, aí você vai pintar. Pintei. Se eu não terminei de pintar tudo naquele dia, posso deixar esticadinho, Roberto? Pode. Termino de pintar tudinho, depois você vai com a misturinha que eu ensinei no vídeo logo em cima, tá? Tem um vídeo aqui que ensina você a fazer a misturinha com branco metálico e água. Você vai, depois da pintura seca, você vai e passa aquele por cima ali. Você vai dar um brilho na sua pintura e quando você for descolar da sua tábua, ela não vai vir a cola junto, tá bom? Assim você consegue fazer o seu trabalho e fica muito bacana. Cristian Rodrigues, obrigado, meu amigo. Que Deus te abençoe, você e sua família, sempre. Você é um pai pra mim, sabe o quanto te respeito e admiro você e sua família. Obrigado por tudo, meu amigo. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, Cristian. Você também é um filho, é um irmão, é um amigo, é um querido. Ou seja, somos assim, né? Somos amigos mesmo. E se Deus permitir, vamos ser amigos para sempre. Porque onde existe carinho, existe amizade, existe respeito. E através de você eu aprendi a gostar da sua esposa, que você trouxe ela na minha casa um dia. Muito gente boa, muito bacana. Com certeza é uma pessoa para a vida, tá? Uma pessoa para a vida. Valorize, porque do lado de um grande homem há sempre uma grande mulher. Marizia Albuquerque. Já que tá ficando muito lindo, parece real. Falou que daqui a pouco ela vai conseguir pegar o vaso na mão de tão real. Abraço você, sua família, lindo. Ela é lá de São Miguel de Arcanjo. São Miguel Arcanjo. Obrigado por tudo, obrigado pelo carinho. É muito legal isso. Seus elogios pra mim, realmente. Eu sempre falei isso, gente. O artista vive de elogios. Quando você gosta do trabalho da gente, que você elogia, que você valoriza, realmente, pra nós, pra gente, é um bálsamo no ouvido da gente, né? A gente consegue ouvir e entender realmente que a gente tá passando um recado, resposta, né? Quando você fala pra mim que você está gostando, você faz um elogio, é um jeitinho da gente continuar nessa vida, nessa luta, que a gente sabe não é fácil, né? Ao preparar um vídeo com todo carinho, a gente coloca ali o amor, o carinho, o respeito, a gratidão, aquilo que eu tenho falado durante essa live hoje, né? O amor e a gratidão tem que andar junto com a gente todos os dias. Ser grato. Ser grato na vida até pelos puxões de orelha. Até pelas chineladas que o pai e a mãe dão na gente para ensinar a gente a ser alguém na vida. Ensinar a gente a ser realmente um homem de verdade. Ensinar você a ser uma mulher de verdade. Um filho de verdade. Um ser humano de verdade. Né? Então a gente tem que agradecer a Deus por tudo isso. Por colocar pessoas capacitadas na vida da gente, que está capacitando a gente sempre, né? Em nome de Jesus, isso é muito bom. Show de bola. Vamos dar mais boa noite. Boa noite a Hildete Souza. Boa noite, Hildete.
Boa noite a Rosane Maria, lá de Curitiba, Paraná. Boa noite, Rosane. Estender esse boa noite para todos vocês aí, paranaenses, né? Vocês da família aí, que vão assim, já se inscrevendo, compartilhando, deixando seu like aí. Pena que realmente é um like só que você pode deixar. Mas esse seu like é realmente abençoado. Quando você coloca o dedinho de positivo para alguém, você está recebendo o positivo de Deus em sua vida. Porque você está espalhando isso aí. Isso é legal. Deus abençoe. Muito obrigado pelo carinho. Euritema Alves, boa noite. Boa noite, Euriquemia. Euritema Alves. Boa noite. Jacira Maia, boa noite. Boa noite. Aqui eu vou pegar esse pincelzinho e vou dar uns batidinhos assim, ó, nessa região aqui assim, que eu quero fazer ela mais com essa claridade aqui, tá? Porque a luz bateu aqui que veio pra essa ponta aqui, tá? Então a gente sempre vai trabalhando assim alguns recursos. A pintura em tecido, a pintura em tela, ela realmente traz pra você, ela leva até você um leque de oportunidades. Quais são essas oportunidades, Roberto, que você tanto fala no canal? Uma oportunidade para você se livrar de um processo de ansiedade, um processo depressivo, um processo até mesmo de angústia, um processo de tristeza profunda, um processo de coordenação motora, um processo de renda para sua família, onde você, através da arte, você consegue levar um pouquinho para sua casa, um pouquinho de renda, onde você vende seu paninho de prato, né? E assim você vai fazendo um trabalho onde você também vai ter renda. Isso é legal, isso é muito bom, isso é bom demais, né? Porque eu trabalhei no CRAS um certo tempo, realmente lá eu consegui formar alguns profissionais. A minha missão lá não era formar profissionais, né? Eu fui orientado a passar o curso e levar para essas pessoas um pouquinho do amor, um pouquinho do respeito, um pouquinho da convivência familiar. Então a gente fazia um encontro de famílias, né? Um encontro onde a avó, o neto, onde ia aquele neto que estava começando a dar problema na sociedade, ele ia para lá, e lá a gente conversava muito, a gente tinha sempre a intervenção do psicólogo, né, de uma nutricionista, para estar conversando sobre o alimento, o psicólogo falando com as pessoas sobre algum trauma que a pessoa tinha, e a gente ia observando se cada um precisava de um tratamento especial, né, e eu teria que fazer esse olhar clínico para essas pessoas, ou seja, eu ali era o intercâmbio deles. As pessoas às vezes abafavam comigo coisas e com o psicólogo ele não falava. Entendeu? E a gente ia conversando e as pessoas recebendo aquele autoajuda. E a partir dali, meus filhos é bom, né? Meus amigos. Foi muito bacana, porque assim eu acabei aprendendo muito. Conviver com as pessoas, muito bom. Com certeza. Aqui nós estamos só aqui, agora nas florzinhas, ó. Fazer ela mais... Olha só o movimento que eu consegui, tá vendo, família? Ó, tá vendo? Que legal. Então você vai descobrindo formas de pinceladas, né? Pinceladas mais gestuais. Então você já vai trabalhando assim, ó. Desse jeitinho. Então eu vou colocando aqui agora. Quando eu chegar mais nessa região aqui, que é a parte sombra, ó. Isso aqui já é sombra. Então na sombra existe menos luz. Então eu já faço só esses toquezinhos. Se tiver alguma pergunta, pode ir já fazendo. Deixa eu selecionar aqui. Nancy tá falando boa noite, que Deus abençoe a todos. Amém, Nancy, boa noite pra você também. Marta Wecker, boa noite. Boa noite, Marta. Rosane Maria, boa noite. E Jacira Maia, boa noite. Boa noite pra todos vocês, muito obrigado pelo carinho. E os likes, tá subindo ou não? Tá 173 likes. Aí quase 200, né? Eu falei meia hora chegar em 200, vai chegar antes. Muito bom. Nós temos aqui uma hora de live ou meia? Estamos indo muito bem, tá? Vamos lá, Joana Dark. Oi, professor Roberto, assisto sempre seus vídeos e adoro, que Deus o abençoe sempre, abraço, e sua inscrita e seguidora, Joana Dark, lá de Jamil, Goiás. Boa noite, Joana Dark, lá de Jamil, Goiás, longe, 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 né? Mas com certeza a nossa energia positiva tá chegando até aí, muito obrigado pelo carinho, felicidades, viu? Felicidade, gratidão por tudo, Deus abençoe. A Tereza Artes, Roberto, tem esperança de te ver na Mega Artesanal. Ô menina, mas... quem sabe, né? Vamos colocar para
da providência de Deus, né? Vai ser legal, a gente pode encontrar amigos lá. Com certeza. Muito bom. Edneia, boa tarde, professor Roberto. Amo suas pinturas, aprendendo muito com suas aulas. Deus abençoe sua família. Amém, Deus abençoe a sua família também. Edneia, lá de Mato Grosso. De Mato Grosso. É legal você falar a cidade que você está, porque pra gente ver até onde a gente tá conseguindo chegar nesse momento, né? Mato Grosso. Ana Paula, olá tio, cheguei. Ana Paula, minha sobrinha querida, mora perto, bem pertinho de mim. Dessa cidade aqui lá deve dar uns 5, 6 quilômetros. Mas engraçado, a gente passa tanto tempo sem se ver, né, Ana Paula? Deus abençoe você e todos os seus familiares. E fala pra mim se você está gostando da aula de hoje da pintura. Uma dica bacana pra você. Ana Paula foi também a minha aluna no CRAS. Hoje ela é mestre na pintura. Graças a Deus, já pinta seus panos de prato, toalha de banho, toalha de lavabo. E é aquilo que eu falei, é gratidão, né, gente? As pessoas entram comigo aqui, e já, a Joviana também, a Joviana não entrou ainda não, mas capaz que ela tá por aí, escutando. A Joviana falou assim que aprendeu muito comigo, isso é legal demais. Eu fico feliz, muito feliz. Isso é legal. Carmen, boa noite. Muito perfeito no seu trabalho, Roberto. É, me inclui sempre nas suas orações. Ela é lá de Remanso, Bahia. Com certeza, Remanso Bahia. Quando falo de Remanso Bahia, eu lembro sempre da Leila Cristina, que é do Remanso Bahia também. Pode ter certeza disso. Todos os dias eu vou pro joelho. Isso é verdade, tá, família? Isso é verdade. Eu vou pro joelho e peço para todos os meus seguidores, todos os meus inscritos e para todos aqueles que ainda não se inscreveram, mas que já me conhecem através das redes sociais. Eu peço sempre. E eu peço para vocês também, que sempre vocês estão pedindo a Deus por mim. Isso é legal. A nossa energia é muito bacana. Com certeza. Nós só estamos conseguindo crescer e chegar até onde chegamos hoje, com mais de 100 mil seguidores aqui, é porque tem a mão de Deus. E aonde tem a mão de Deus, tem bênçãos. E vocês são bênçãos em minha vida. Deri Takayashi, eu acho que fala assim mesmo. Deri Takayashi. Ela tá falando, verdade parece real mesmo. Já havia notado isso, tá muito lindo. Muito obrigado. Vou puxar um pouquinho aqui a imagem que é legal aí. Tá legal. Que eu vou ter que fazer essas... É bom que você pode ir conversando, que eu vou fazer essa aula repetida aqui em cima aqui, depois a gente vai para as flores e folhas, tá bom? Aproveitar e pode ir mandando beijos, recadinho, pode mandar vários recadinhos pro meu filho, que vai lendo tudo ali, para vocês, pausadamente, tranquilamente, sem pressa, sem correria. Eu vou tentando aqui. Tem hora que fica meio perdidão ali, que é muitas mensagens que chegam ao mesmo tempo. Bianca Garcia, boa noite. Boa noite, Bianca, Deus abençoe. Arlete Menezes, boa noite, Roberto. Boa noite, Arlete. Opa, me perdi aqui de novo. A Tereza Arce tá falando, deixa seu endereço abaixo do vídeo. Vou deixar que a gente coloca depois na descrição. Rildete Souza, sou de Olinda. E amo o seu trabalho. Voltei a pintar em tecido após 9 anos. Faz muito bem. Ó, que legal. Isso é muito bom. Cristina Pereira dos Reis. Você é demais. Deus abençoe sempre a sua vida. Amém. Que Deus abençoe a vida de você também. De vocês aí, de sua família. Selma Pereira. É, bom professor. Parabéns pelos trabalhos lindos. Ivanete Batista. Boa noite. Boa noite, Ivanete. Deus abençoe. Muito obrigado. Adeunilza Belei. Boa noite. Que Deus continue abençoando suas mãos. Amém. E mente. Amém. Para que possa ajudar todos os nossos seguidores. Ela é lá de Volta Redonda, Rio de Janeiro. Amém. Eu preciso muito dessas bênçãos para as minhas mãos. Sempre eu peço no início dos meus vídeos, bênçãos para as minhas mãos. Bênção para as mãos de vocês, porque... A gente vai ficando mais, eu não vou dizer mais velho, mais experiente na vida. A gente perde um pouco, pode perder um pouco da coordenação motora, pode perder um pouco da visão devido à idade, isso é normal, tá? Mas nós temos que ir nos adaptando. Enquanto Deus me der coordenação motora para continuar com vocês aqui, eu quero continuar sempre buscando, sempre agradecendo, porque... É legal, né? É muito legal isso. É gostoso trabalhar. E quando a gente trabalha com pintura em tecido, pintura em tela, ou seja, o artesanato em geral, ele coloca você em exercício. Você coloca você em atividade. Seu cérebro fica mais leve,
porque você vai passar a conhecer cores diferentes, formatos de pinceladas diferentes. Talvez você comece, você inicie um trabalho, você fica assim, meu Deus, o que vai dar isso aqui? Quando você vê o trabalho pronto, você fala, foi eu mesmo que fiz? Aí eu sempre falo, olha, 5% apenas foi você. 95% foi Jesus em sua vida, foi o Espírito Santo de Deus. Todas as pessoas que me seguem aqui, muitas delas já deixaram testemunho para mim. Roberto, quando eu aprendi a colocar o Espírito Santo de Deus em primeiro lugar em minha vida, eu consegui desenvolver lindos trabalhos. Antes disso eu não fazia isso, agora eu aprendi com você. E olha que legal, né? Então sempre, sempre peça a orientação do Papai do Céu, porque assim você vai conseguir fazer sucesso em tudo que você fizer, do jeito mais simples, mas você vai fazer sucesso, pode ter certeza disso. Chegamos a 188 likes. Estamos... Vamos ver se a gente consegue 200 agora. Eu acho que a gente vai conseguir rapidinho. Com certeza. Então, família, que eu bati esse azul aqui, o azul mais o azul turquesa e o azul petróleo ali. Agora eu vou pegar um pouquinho do branco, que eu quero fazer ela ficar mais iluminada nessa região. Então, com esse mesmo pincelzinho, repare que é o pincelzinho de pelos normais. Esse aqui não foi podado, não foi nada. Do jeitinho que eu comprei, eu deixei ele. Então, é legal você ter um aí no seu acervo de pincéis, tá bom? Aqui eu vou dar uns batidinhos nessa região aqui, ó. Olha só, eu faço isso aqui com ele. Olha só o resultado lindo que ele me dá. Ele me dá tipo aquelas florzinhas longe, aqueles cachinhos de flores que ficam lá pra trás, onde você consegue ver lá naquela parte de trás da natureza lá, né? Então você faz isso, olha só. Você já consegue um movimento aqui diferente. Repara, esse mimo que fica, né? Então você vai descobrindo essas formas de pinceladas. Abre um pouquinho as cerdas dele no pratinho. Já vem, ó, fazendo isso aqui, ó. Pra você fazer essa borda aqui, tá? Aí, beleza. Nessa parte de cima aqui, mais claro. Aqui vai ficar um pouquinho mais escuro. Então, aqui eu só vou insinuar com ele, ó. Por quê? Porque aqui tá mais em cima, mais por baixo, né? A luz bateu que veio refletir um pouco de sombra nessa posição. Em algumas áreas eu posso atravessar essa luz também. Não tem problema, não. Por nós estamos trabalhando uma técnica luz e sombra, pintura, tecido... aliás, tinta de tecido em telas, né? Mas tem toda uma preparação antes para estar pintando aqui. Não é você pegar a tela lá do jeito que ela vem branquinha, lisinha, que você consegue pintar, não. Você tem que fazer essa base para você cobrir a tela que é branca. Depois você vem com a textura, com esse mesmo pincelzinho batendo a texturinha, e você vai conseguir fazer os seus trabalhos bem bacana, tá bom? Então, tudo isso é o quê? Com bastante calma, com muita paciência, que a gente consegue fazer esses trabalhos assim. Aqui eu vou pegar o pincel filete, vou puxar aqui, ó, os cabinhos. Bem, vou aproveitar, vou falando aqui boa noite. Sim. Boa noite, Denise Oliveira, lá de... Porto Alegre. De Porto Alegre, Denise Oliveira. Boa noite pra você. Muito obrigado por você estar aí. Carmen Silva, boa noite. Lá de Pilar, município de Jaguariri, na Bahia. Boa noite pra você. Deus abençoe. Edneia, estou adorando suas aulas. Aprendo muito lá de Monte Santos, Minas Gerais. Minas Gerais, mineira, né? Igual eu, sou de Minas também. Sônia Rodrigues, boa noite, professor. Boa noite, Sônia. Cerquinho, São Paulo. Lá de São Paulo, boa noite. Zelinda Isabel, boa noite, de Portugal. De Portugal. É lindo isso para todos vocês aí de Portugal, né? Vão aí compartilhando aí de Portugal. É pessoas de muito longe, né, família? Graças a Deus por isso. A gente consegue chegar até vocês através das redes sociais. Isso é muito legal. Maria Angela Souza, boa noite. Maria Angela ou Maria Ângela? Maria Ângela Souza. Que Deus te abençoe sempre. Boa noite, Maria Ângela. Amém. Que Deus abençoe você também. Adere Takayashi, Zé, que curte todos os seus vídeos. É inscrita há muito tempo. Que legal. Muito obrigado por isso. Então você faz parte dos 100 mil, né? Muito obrigado. Deus abençoe. A
Giselda Azevedo. A Vânia dos membros entrou. Fala oi pra ela. Oi, Vânia. Sumida. Some não, tá? Sinto falta de você aqui. Aí, Vânia, mais uma dica pra você. Eu sei que você tem essa pasta pra modelagem aí, ó. Olha só que legal, né? No, na primeira aula que eu fiz com essa pasta pra modelagem, eu bati tudo com o dedo assim. Aí a Vânia falou assim, Roberto, eu bati com cotonete. Já me deu uma ideia. Agora eu já bato com o pincel, meu. Pego o pincelzinho de peso assim, vou pegando lá no pratinho e vou fazendo essa camadinha, entendeu? E dá certinho. Depois eu pego uma canetinha sem carga e vou marcando, tá vendo? Vou tirando aqui onde tá os riscos, ó. Aí eu já consigo identificar a minha flor. É um jeito mais fácil. Boa noite pra você, Vânia. Deus abençoe. Espero que você esteja gostando, que você me alegra muito. A Vânia é incentivadora dos membros da família. Ela sempre incentiva as pessoas a ser membro, fazer parte dessa família. É uma família que chora junto com você, é uma família que sorri junto com você. É uma família que distribui sonhos, né? Nós vivemos através de sonhos, vivemos através de realidades, de desejos que dias melhores virão. E a Vânia realmente ela passa para nós assim essa energia boa, energia positiva, carinhosamente. Ela transmite para nós essa paz. Eu fico muito feliz de ter você, Vânia, como a incentivadora do nosso grupo dos membros. Deus abençoe você muito. Que Deus te dê tudo em dobro aquilo que você desejar para mim, tá bom? Chegamos a 200 likes. Chegamos a 200 likes, né? Muito obrigado, meu Deus, por chegar em 200 likes. Né? Chegamos rápido, né? Nós temos aqui uma hora e pouco de vídeo só. Já conseguimos 200 likes. Significa que já passaram 200 pessoas aqui pro nosso cantinho simples, nosso cantinho humilde. Mas que procuro levar até você sim uma imagem bacana, um áudio legal, né? Uma transmissão direitinho. Porque vocês merecem. Nós merecemos, né? E nós agradecemos a Deus pela oportunidade de estarmos aqui. E agradecer a Deus pela oportunidade de fazer parte dessa linda família, dessa linda história de amor. Pastora Lu, lá de Diamantina, Lucineide. De Diamantino falando que admira porque você sempre pede a Deus para te abençoar. Parabéns. Com certeza, pastora Lu. É, a gente tem que estar sempre colocando Deus no primeiro plano em nossas vidas, porque sem Ele não somos nada, né? Somos nada. E Ele é tudo. Ele é luz, Ele é vida, Ele é esperança, Ele é tudo em nossas vidas. Sandra, sua live está... Agora meu inglês está meio enferrujado. Tá difícil de falar. Okay. O nome da cidade, New Bedford, lá em Massachusetts, nos Estados Unidos. Sua arte é linda, maravilhosa, Deus abençoe sempre suas mãos. Eu acho que eu falei mais ou menos Massachusetts. É difícil. É difícil, mas, não é, mas dá pra entender. É legal demais, muito obrigado. Estados Unidos, longe, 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 cidade linda, cidade maravilhosa. Eu vejo por imagem, né, via internet. É realmente um lugar fantástico, fantástico mesmo. Deus abençoe vocês que estão aí, né? Que vocês possam sair por aí agradecendo a Deus por morar em um lugar tão bacana, um lugar tão limpo, um lugar assim tão organizado, de pessoas tão, tão decentes, pessoas caprichosas, né? Onde existe capricho, existe a mão de Deus. Deus abençoe, muito obrigado. Massachusetts. É a mão do estado, Massachusetts. É difícil falar mesmo. É difícil. A gente não é acostumado, né? Mas a gente vai, entre tropeços, no finalzinho, salva-se todos. Ana Paula, estou amando essa aula, você é minha inspiração. Obrigada, Ana Paula, Deus abençoe. Cida, Roberto, desde a primeira vez que te vi, amei seus trabalhos e seu jeito de ensinar. Cida Antunes. Cida Antunes, eu acho legal. Vez em quando eu vejo comentário da Cida Antunes, isso é muito bom, gente, é muito gostoso. Porque às vezes as pessoas apaixonam pela arte em geral, mas o jeito de transmitir a arte é especial de cada um, né? Tem pessoas que às vezes pinta muito, faz trabalhos lindos, mas não consegue transmitir para as pessoas aquele momento assim, realmente arte-terapia. O que é arte-terapia? Arte-terapia é a arte regada com uma boa conversa, regada com um bom sentimento de amor. Isso é arte-terapia, quando você consegue trabalhar com aquele conteúdo que você tem, semear esse amor. Faz as pessoas crescerem e faz as pessoas gostar de você, do seu jeito simples, do seu jeito humilde de falar, né? Sem complicação, descomplicando mesmo na pintura.
Pintura não pode ser complicada, tem que ser realmente descomplicada. Um jeito simples, onde todos vão falar a mesma língua e no finalzinho todos vão sair vitoriosos, porque todos vão ganhar um pouquinho de conhecimento. Isso é legal. Selma Pereira, lá de Bom Jesus, Rio de Janeiro. Boa noite, Selma Pereira. Boa noite, Selma Pereira, de Bom Jesus. Deus abençoe você com muita luz. Cirlei Aparecida, boa noite, Roberto. Amo suas pinturas. Estou começando agora e ela está falando que é apaixonada por rosas. Estou sempre vendo seus vídeos. Deus te abençoe sempre. Cirlene Aparecida. Boa noite, Cirlene. Deus abençoe você também. Família, aqui eu coloquei um pouquinho do azul e vou dar uma pinceladinha com esse vermelho púrpura. Aqui, ó. Vou dar uma pinceladinha com ele. Vou fazer uma nuancezinha diferente aqui em cima, né? Vamos ser criativos, né? Vai dar um tom meio que violeta, meio assim, pra gente conseguir uma nuance diferente cá em cima, calma. Muito bem. Agora vamos continuar com o azul mesmo, normal. Desculpa a tela, porque a tela ela é um tecido meio maleável, ela começa a fazer umas balançadinhas aqui, mas tá ficando legal. Pode dar alguns lequezinhos na imagem aí, mas tá tranquilo. Tá de boa. Olha só, então você com esse pincelzinho, você vê que eu não tô passando esse pincel. Nem usei, eu coloquei o clareador que nem tô utilizando, ó. Tá vendo? Não foi preciso de usar o clareador. Porque realmente é muito legal trabalhar com isso aqui. E hoje tá um clima fresquinho, né? As tintas não tá secando tão rápido, tá tranquilo aqui. Tá dando pra trabalhar sossegado. E assim, tá ficando bacana mesmo o nosso trabalho de hoje. Bem sugestivo, né? A sugestão que eu tenho pra vocês é essa, né? Bem legal. Pegar um pouquinho desse vermelho e jogar por aqui afora aqui, só pra gente ganhar um pouquinho de profundidade nessa região. Assim, um pouquinho de cor a mais. Agora eu vou com o azul petróleo, nessa parte de sombra. Tem recadinhos, cara? Silvia Cida, membro do canal, boa noite a todos. Silvia lá de Blumenau. Boa noite, Silvia. Deus abençoe você. Neida Serafim. Neida Souza Serafim, também membro do canal. A Neida, uma querida Neida. Gosto muito. Tá falando aqui que é atrasada, mas presente. Ah, mas tá joia sempre, né, Neida? Deus abençoe você, viu? A Silva Delfior, não? A Silva Delfior já entrou? Não, Silva Delfior. Tá gostando, Eneida, da live de hoje? Do nosso trabalho aqui, tá ficando bacana. Tá ficando aí mais legal pra você aí. Pena que a minha querida Célia Regina não tá aqui, né? Sempre ela tá comigo. Hoje ela não está, mas... Que Deus abençoe a ela lá. Que Deus abençoe a Célia Regina. Hoje eu tô fazendo a live pensando muito na Célia Regina. Uma querida que eu amo demais. Que nós possamos emanar todos aqui, porque tá que tem muita gente na live agora. Pedir o Papai do Céu pra curar a Célia Regina. Célia Regina é uma querida, né? Uma queridíssima, uma pessoa que só quer o bem pra todos. Que nós possamos emanar uma energia boa pra Célia Regina ficar bem logo. Que nós possamos pedir o Papai do Céu isso, porque é só Deus mesmo, né? O médico dos médicos é Deus e ele consegue libertar todos e todas das enfermidades. Marta Camargo, boa noite, lá de Itapeva, São Paulo. Boa noite, Marta, de Itapeva, São Paulo. Agélia, boa noite, admiro muito seu trabalho, Deus te abençoe, é lá de Palmas, Minas Gerais. Boa noite, muito obrigado pelo carinho, que bom que você admira meus trabalhos, fico super feliz por isso. Marilza, boa noite, já tá falando atrasado, mas já deu like, isso aí, Marilza. Isso aí, obrigado pelo like, tá? Então nós já passamos de 200, já, né? Já, nós estamos com 218 likes. 218 likes, vamos chegar em 300, tranquilo. Vamos chegar em 300. Se Deus quiser. Deixa o seu like aí, pessoal, compartilha, vamos trazer mais um pra live, pra se inscrever no canal. Com certeza, vocês devem ficar enjoados, né? Porque por que será que o artista pede tanto isso? Por quê? Deixa eu explicar pra vocês. Porque pra nós isso aí é o seu positivo, é o termômetro, a gente precisa saber se realmente nós estamos agradando vocês de alguma forma. Então, o seu like, o seu comentário, pra nós,
ele é enriquecedor, tá? Então por isso a gente pede o like, pede os comentários, pede para vocês compartilhar, pede para vocês se inscrever, porque assim a gente se torna uma pessoa mais reconhecida, mais pessoas vão receber o conteúdo, né? Então a gente não pode ser egoísta e querer só pra gente. Compartilhar coisas boas é semear a sementinha do amor, aquilo que eu falei no início, né? Semeie, compartilhe coisas boas, porque assim você vai estar fazendo o que é bom, tá? Por isso a gente pede sempre. A gente às vezes até amola vocês. Deixe seu like, seu comentário, inscreva-se no canal. É sempre assim. Todo vídeo que você vai ver, você vai assistir, vai ver isso. Mas então a gente pede com todo amor, com todo respeito, você deixar o seu like mesmo. Porque quando você dá o seu like, é um positivo que você está dando para Jesus. Porque Jesus está aqui junto de mim, com certeza, pertinho de vocês. Ok. Maria das Graças Moreira. Boa noite, professor. Boa noite, Maria das Graças. Minas Gerais, daqui de Minas Gerais, né? Os mineirinhos hoje estão firmes, hein? Estão firmes. Deus continue te abençoando. Amém. Maria de Lourdes Teixeira, boa noite, sempre. Boa noite, Maria de Lourdes. Deus abençoe. Lia Santana, nossa, que maravilha. Nossa, obrigado, viu? Tá ficando bem assim, alegre, né? Um trabalho bem alegre mesmo, graças a Deus. Edna Aparecida Machado Ferreira. Boa noite, Roberto. Oh, sou minha, de Tamura. Minha xará aí. Xará. Minha xará. Maria de Lourdes Teixeira, lá de Alagoa. Alagoa. Deixa eu ver, eu acho que eu li errado. Que é isso mesmo. Aprendendo muito com você. Abraços. Que bom, graças a Deus por isso. Então, família, aqui as pinceladas são essas aqui, tá vendo? O pincelzinho é língua de gato, da pontinha redondinha. Eu vou fazendo isso aqui, puxando assim, fazendo tipo assim, umas marcaçõezinhas, tá vendo? Simulando essas florzinhas, pra você visualizar esse arranjo de longe. Tem pessoas que fazem, nossa, mas de longe é perfeito, de perto você vê defeito. Isso mesmo, de longe é perfeito, de perto você vê defeito. Até rimou, né? Porque pintura, arte, você admira ela de mais longe um pouquinho. Você não tem que grudar o seu olho em cima de uma pintura de ninguém. Porque assim você vai achar defeito, né? E nada é perfeito. Nós buscamos trabalhar com as pessoas uma ilusão de ótica onde você vai ver um trabalho pelo todo. Você não vai procurar um defeito tipo um lençol branquinho no varal com um mosquitinho aposado nele. Você vai direto no mosquitinho. Você vai esquecer do todo que é o lençol. Então você tem que procurar qualidades nas coisas. Defeitos todos nós temos, com certeza. Se procurar, acha. Mas qualidades também nós temos. Então nós vamos trabalhar as nossas qualidades, não deixar os defeitos superar a gente não, tá bom? Ok, deixa eu ver aqui mais. Sirlene Aparecida, também sou mineiro, Roberto, de Bambuí, Minas Gerais. Parabéns, mineirinha. Mineiro fala muito rápido, né? Sempre os mineiros falam mais. Eles falam assim, mineiro é muito apressadinho. Mas não é nada, mineiro também é bem calmo. Eles falam que o pessoal da Bahia é mais calmo. Mas mineiro também, quando dá pra ser calminho, é uma beleza. Marlúcia Macedo, lá de Porto Velho, Rondônia. Tô falando que ama suas aulas. Está assistindo ao vivo. Que Deus continue te abençoando. Amém, Marlúcia. Que legal. Deus abençoe você também, viu? Muito bem, que nós já terminamos as florzinhas. Depois a gente só vai colocar os miolinhos dela. Vamos para nossas folhas lá em cima agora. Pra gente ganhar tempo aqui, né? Tá faltando as folhas e as duas rosas pra gente continuar. Pra gente concluir o nosso trabalho e vamos chegar a 300 likes. A gente não pode desistir, não. Nós queremos 300 likes ou mais, né? É, são 236 likes. Pois é, falta apenas 64 likes pra chegar em 300. Tá bom de matemática, hein? Penso rápido, né? Então vamos lá. Aqui eu estou com o verde. Nós estamos com o verde pinheiro e o verde kiwi, tá? E vamos iluminar com branco. Se preciso for, coloca um pouquinho de amarelo também. E se preciso for, ainda um pouquinho de sépia para escurecer algumas partes. Vamos lá então, né, família? Deixa eu pegar um pincelzinho mais
um básico aqui para trabalhar essas folhas com vocês, folhas mais tranquilas, mais sossegadinhas mesmo. Vou colocar aqui na ponta dela, tá muito longe. Eu posso puxar para baixo um pouquinho aqui, atrapalha mais? Pode, tranquilo. Vou puxar um pouquinho aqui. Mostra o pincelzinho na câmera de cima. Esse pincel é o Condor 10456, Certas Brasil. Aqui eu estou com esse tomzinho aqui na ponta, ó. Fazendo isso. Sente o barulhinho aqui, família, que legal. Olha só, que gostoso, né? Esse barulhinho. Aproveitar e fazer por produção aqui, pegar na outra também de uma vez. Nós estamos fazendo aqui do jeitinho mais simples que todos vocês vão conseguir fazer esse trabalho em casa, com certeza. Aí vocês vão falar com as visitas de vocês, eu aprendi com o Roberto. Mino da Tatal, boa noite. Ei, Tatal, boa noite, Tatal. Tatal é criatividade também sem limites. Tatal tem o canal dela, assisto sempre os vídeos dela. Ela também é minha seguidora, tá sempre em minhas lives, meus vídeos, comentando. Pena que eu não posso fazer live direto, né? Falar em live, Tatal, sugestão pra você. Faz live também, algum dia faz umas lives. É legal pra comunidade ficar mais ligadinho com você. Muito bom. Tatal é ótima, Tatal é uma querida. Cheia de energia boa. Olha só, aqui eu peguei esse verde aqui, que é o verde pinheiro. Dividi a folha no meio, ó. E vou jogando isso aqui lá pra cima, aqui, ó. Olha só. Nilza Contenso, boa noite, professor. Deus te abençoe. Ela é membro do canal. Obrigado, Nilza. Nilza? Contenso. Ah, Nilza. Ô, Nilza, Deus abençoe você também. Muito obrigado por tudo, pelo carinho. Espero que você esteja gostando dessa aula de hoje. Com todo carinho, preparei essa aula para vocês. Tá vendo, família, que folha linda que dá? E nós estamos pintando com tinta para tecido. Essa é a novidade aqui. Tinta para tecido, né? Mimo da Tatal perguntou, chegou agora, está pintando em quadro? Sim, estou pintando em tela, Tatal. Eu estou utilizando tinta para tecido. Depois você vai lá no início da live, você vai ver. Eu fiz uma leitura do trabalho, explicando como que foi feita a base, o que que eu utilizei, tá? Aí você vai lá depois com calma e dá uma olhadinha. E você está, se você quiser fazer, reproduzir esse trabalho no seu canal, pode ficar à vontade, que para mim vai ser uma honra, não tem problema nenhum. Nós somos uma família aqui pronto para abraçar você e receber também esse seu abraço tão carinhoso sempre, tá bom? Vamos repassar o que foi feito aí para colocar pintura, tinta de tecido na tela? Vamos repassar aí para quem está chegando agora. Pra quem está chegando agora aqui no nosso cantinho, vamos fazer uma leitura rápida aqui, um resumão rápido para vocês. O que foi feito no início aqui dessa tela? Essa tela, eu já trouxe ela preparada e riscada, né? Eu dei uma base com tinta PVA no fundo, utilizando essa buchinha de cozinha, ó. Pra lá e pra cá, ou uma trincha macia, né? Você pode aplicar. Deixa secar, depois você vai e tira o risco normal. Depois você vem com a pasta para modelagem, tá? Aqui a pasta para modelagem. Tirou seu desenho bonitinho, vem com essa pasta para modelagem. Pega um pincelzinho de pelos aqui, ó, desse jeitinho. E pode vir, ó, batendo essa tinta aqui, ó. Batendo, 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 desse jeitinho. Você vai depositar essa tinta. Ah, Roberto, perdi o risco. Vira o cabinho do pincel e marca o risquinho aqui, ó. Igual eu fiz, tá vendo, ó? Tudo marcadinho, quer dizer, eu não perco assim. É um jeito bacana de você trabalhar utilizando tinta para tecido na tela. Bem explicadinho até aí. Qualquer dúvida, vocês vão tirando com meu filho e vai fazendo para mim que eu vou respondendo para vocês. Show de bola. Vamos de beijos, vamos de abraços aí, Oscar. Não deixa passar ninguém sem mandar beijo, não, porque depois fica bravo comigo. Mas nem leu minha pergunta, não fez minha pergunta, porque às vezes fica, pessoal. É, às vezes fica. Eu tô até tentando aqui achar onde que eu parei de ler e eu me perdi.
Carla de Lisney Fernandes. Ela tá falando, ah, só cheguei agora, linda essas flores. Tem problema não, tem muita live pela frente ainda, Carla. Fica comigo aí, tá bom? Rosana Goulard, tá falando que tá maravilhoso. Obrigado, Rosana. Célia Santana, pintar essas florzinhas é um dom do Senhor, pois são bem pequeninas. Bem pequenas, haja paciência, é verdade. Mas é isso que dá o charme na pintura, né? Nos pequenos detalhes você consegue passar o seu carinho pelo que você está fazendo. Isso é legal. Roseli, lá de Campinas, São Paulo, falando que chegou agora, boa noite. Lá de Campinas, Roseli, seja bem-vindo, vocês aí de São Paulo, de Campinas aí. Vai compartilhando aí, Roseli. Deus abençoe. Maria de Fátima Ferreira, boa noite. Chegou agora então, família? Vai dando, deixando seu like aí então pra deixa gente ver. Deixa o like pra ver pra se gente... a gente chega aí nos 300 likes hoje. Ué, estamos com 249, ó. Falta 51. Isso, falta pouquinho pra gente chegar em 300. Vamos ver agora, se a gente consegue chegar a 300 antes de começar a pintar as rosas. Com certeza. Agora eu vou escurecer um pouquinho esse lado com sépia, ó. Ó, coloquei um pouquinho de sépia aqui, fazendo isso. Coloque e dou uns puxõezinhos, ó. O sépia. Sempre a mão leve, tá? Não precisa pesar tanto a mão. Ó. Faz alguns movimentos assim, ó. Ó. Pode deixar alguns risquinhos, não tem problema não, tá? E a pintura em tela, geralmente, ela é uma pintura mais assim, amassadinha mesmo, não é aquela pintura lisinha, não. O que eu posso fazer aqui para colocar essa parte de dentro aqui agora? Eu posso vir com esse verde aqui, ó. Ó, fazendo isso aqui. Colocando esse pouquinho de verde aqui. Espalhar um pouquinho. Aqui também. Pra gente não ter aquela folha assim tão acesa, né? A gente usa menos branco. Tem muitas pessoas que estão chegando agora que têm dificuldade em fazer folhas, né? Então, por isso que todo projeto meu, eu sempre coloco folhas. Porque as folhas, as pessoas reclamam muito na hora de fazer folha. Agora eu coloco um pouquinho de luz. Pode sujar o dedinho, tá? Normal. O dedinho tem que andar sempre sujo na pintura. Ó, coloco aqui, ó. E vamos trabalhando aqui. Olha só, tá vendo? Bem simples, bem tranquilo. Assim. Agora eu venho de cima para baixo, colocando um pouquinho mais de luz aqui nessa posição aqui, ó. Porque como essa folha tá lá em cima, ela recebeu toda a luz, né? Ela vai recebendo luz. A gente vai pintando, vai contando historinha, né? De como que surgiu essa luz lá em cima. Porque a luz do sol bateu lá, ó. Então ela vai aparecer mais iluminada aqui. Assim, tá vendo? Desse jeito. Pode mandar pergunta pra mim. Cristina Santos, boa noite, Roberto, feliz por estar aqui. Boa noite, Cristina Santos, eu que estou feliz de você estar aí junto comigo. Erma Maria, boa noite, Roberto, adoro assistir os seus ensinamentos, desejo que Deus abençoe sempre sua vida, pois é muito importante para todos que gostamos de Deus. Amém. Cláudia Monteiro, oi, boa noite. Boa noite, Cláudia Monteiro, já deixou o seu like, nós estamos querendo chegar em 300 antes de ir para as rosas. Senão eu vou empirraçar aqui, não vou partir pro Vita Rosa, não. Edileuza Maria, amo suas pinturas, parabéns, boa noite. Boa noite, Edileuza. Giselda Azevedo, que show essa aula. Tá bacana, Giselda, também tô gostando, viu? É Deus mesmo, né? Tudo é providência de Deus. Isaulina Antônia Martins, adoro o seu trabalho, é muito lindo, que Deus te abençoe. Amém, muito obrigado.
Que Deus nos abençoe sempre. Leige, lá de Porto Alegre, boa noite. Fazer uma dobrinha aqui, família, ó. Colocar um pouquinho do verde, ó. Joguei aqui, só insinuando a dobrinha aqui, ó. Sem muita complicação na vida de vocês aqui. Só pra gente ganhar um movimento aqui. Ó, coloquei no cantinho do pincel, vem aqui, ó. Dou uma viradinha na mão. Não estou utilizando muito branco nessas folhas, não. Tô querendo as mais escuras mesmo. Porém, iluminado ao mesmo tempo, né? Peraí que eu dei uma perdida aqui, né? Nos comentários. Meti o dedo na tinta, ó. Deus toma conta. Vamos lá, então. Vamos fazer os pinguinhos dentro das florzinhas aqui com o amarelinho, ó. Vamos marcar um pouquinho aqui, ó. Com os pontozinhos para definir um pouquinho o miolinho da flor aqui, tá? Então já vai com o amarelo ouro mesmo. Não precisa fazer em todas, não. Vocês vão em algum. Vou chegar para cá um pouquinho. Isso. Estou quase indo para as rosas, família. Daqui a pouquinho nós estamos lá nas rosas. Deixa no like aí, pessoal. Vamos ver se a gente consegue chegar aí aos 300 likes pra gente poder pintar as rosas. Senão eu vou sair, vou dar uma voltinha lá embaixo, bater 2 horas de papo com um amigo e depois eu volto pra pintar aqui. Vamos deixando seu like aí. Você que tá aí assistindo a aula agora, deixa seu like. Coloque seu dedinho abençoado aí no like. Compartilha. E aproveita e vai compartilhando. Você que não se inscreveu, por favor, se inscreva, tá? Se inscreva pra você não me perder, né? Porque se você não se inscrever, você automaticamente você não vai receber notificações. Mas pra você receber notificações, não basta só inscrever. Você tem que ir nas opções todas no sininho. E aí você vai continuar recebendo toda semana os vídeos, tá bom? Que aí você vai estar sempre em contato com aquele professor que você gosta. Vou tirar essas tampinhas daqui para não enfeiar a mesa aqui, né? Porque tá. Aí eu quero que a imagem fique bonita para vocês aí. Giselda Azevedo. Professor, vai nos dar o risco? Lindo risco. Ô Giselda, na realidade eu desenhei esse aqui a mão livre, né? Mas eu posso preparar esse risco, tá? Com certeza. Ele pode preparar ele sim. Ele é bonito, até com um pano de prata fica muito bonito. Vou tampar minhas tintas aqui pra chegar em 300 ali. Vamos lá. Tinta para tecido é bom você acabar de usar e tampar, tá? Porque senão ela seca muito rápido, inclusive o branco ele seca muito, porque é porque a gente usa em tudo também, né? Branco você tá usando praticamente em tudo. Aí é legal você tá sempre utilizou que seja, vai, tampa direitinho. Nós vamos começar a pintar as rosas sem chegar no 300. Mas tá bom, não tem problema. Alessandra Rodrigues. Roberto, essas florzinhas azuis, poderia estar usando a tinta fluorescente em algum local? Até que poderia, só que a tinta fluorescente já fica meio transparente aqui. Mas poderia, com certeza. Você poderia trazer uma luz diferente, igual por exemplo, aqui em cima eu coloquei um pouquinho, tá vendo? Eu dei uma misturada ali com o púrpura, já tive outro tom, tá vendo? Deu um tom meio vermelho, meio violeta. Já deu uma nuance diferente, né? Então é legal que você use realmente a sua criatividade, soltar a sua imaginação e ir colocando cores. Porque colorir dá vida através da arte. Muito legal. Vamos para as rosas, Luiz Carlos? Vamos. Tá faltando ainda muito aí, né? Tá faltando um pouquinho. Pois é, então tá. Família, nós vamos pintar essas rosas aqui, uma laranja e outra nos tons mais avermelhado. Eu vou escolher essa de cima aqui, um tom mais avermelhado, para depois vir pra essa aqui. Então vamos lá então, vamos usar aqui vermelho. Eu tenho vários tons de vermelho, tem esse vermelho que é o vermelho fogo. Eu vou usar o vermelho fogo, vou usar vinho, vou usar o branco, vou utilizar
um pouquinho de... Se bem que esse vermelho aqui é um vermelho meio clarinho, né? Mas tá bom. Vou usar um pouquinho do púrpura também. Então tá, olha. A leitura da nossa rosa. As pessoas têm muita dificuldade em fazer rosas. É muito legal você iniciar sempre a sua rosa por essa parte aqui, ó. Tá? Quando você inicia por aquela parte ali, você não se perde pelo meio do caminho. Tá bom? Então vamos lá então. Vamos trabalhando aqui. Eu pego um pouquinho do vinho também. E o branco para a luz, né? Abri o branquinho aqui. Muito bem. Vamos trabalhando então. Vamos começar aqui, ó. Coloquei um pouquinho desse vermelho aqui. Eu tô achando esse vermelho meio apagadinho. Vou pegar o vermelho tomate. Muito apagadinho. Tá parecendo uma cor meio telha. Eu não gostei muito, não. Eu quero o tomate aqui. Deixa eu ficar mais bonito. Tomate é uma cor mais viva, mais concentrada. Então, vamos lá. Com o tomate, ó, tá vendo? Eu já consigo uma tonalidade melhor. Então, colocando aqui, ó, sempre fazendo isso, jogando lá pra cima. Ó. Olha só. Então, eu vou colocando, jogando lá pra cima. A minha tinta deu até um pouco úmida ali ainda, mas vamos ver o que vai dar aqui. Ó, fazendo isso. Tá vendo? Ó, o movimento. Eu jogo pra cá, assim, e vem e jogo pra cá. Vamos trabalhando assim a nossa coordenação motora. Vou pegar um pouquinho agora do púrpura e vou colocar aqui, ó, para escurecer aqui um pouquinho. Coloquei o púrpura, pinceladas para lá, ó. Sente o barulhinho, família, ó. Barulhinho bacana, né? Sem limpar meu pincel, peguei o vinho, tá? Eu estou com o vinho. Coloca um pouquinho desse vinho aqui, ó. A gente ganha um pouco mais assim, de profundidade nessa região, ó. Posso pegar o pincelzinho aqui e limpar o excesso. Depois eu posso reforçar um pouco mais ali também, tá? Agora eu já posso vir tanto cortando essas pétalas de cima para baixo com o branco. Peguei o cantinho do pincel com o branco e já vou vindo aqui, ó. Nessa posição assim, já vou colocando e vou puxando, ó. Deixando assim, essas nuances assim que eu gosto, ó. Tá vendo? Você consegue fazer uma ranhura, um movimento nas suas pinceladas. Aqui mesma coisa, encostei cá em cima, fazendo a boca da rosa, ó. Olha, repetindo as pinceladas assim, uma intercalando com a outra, tá? Sempre você pega a tinta no lado só do pincel. As pessoas, às vezes, eles erram muito e as tigas viram o contrário, né? Então é legal que você pega essa tinta de um ladinho do pincel, colocando ela lá em cima, você vai trabalhando essa tinta, ó. Vai puxando. Assim. Olha. Tá vendo que legal? São realmente pinceladas soltas, né? Ou seja, não tem pincelada complicada aqui. Agora novamente peguei no cantinho do meu pincel e vou puxar algumas pinceladinhas aqui dentro, ó. Colocando assim, ó, ó, trabalhando, intercalando algumas assim, ó. A gente vai conseguindo ganhar aqui, ó, uma certa profundidade aqui no nosso trabalho. Chegando próximo aqui dessa parte mais escura, ela vai só insinuar. Não vai ficar tão acesa. Por quê? Porque aqui dentro tem sombra. Tá? Agora nós vamos para essa região de baixo aqui dessa flor, né? Nessa parte mais de baixo aqui, eu já vou entrar diretamente com o púrpura aqui, ó, que eu estou mais na minha área de sombra, né? Então, se eu estou mais na sombra, automaticamente a minha flor vai receber um pouco de sombra aqui. Porque essa daqui está por cima, né? Então, tudo que está por cima recebe mais luz, tudo que está por baixo recebe menos luz. Então, a gente já vai trabalhando assim. Feito isso, posso vir agora com esse vermelho normal. Já preenchendo. Aqui eu posso preencher normalmente, que eu não vou perder o meu risco. Tá vendo que eu já deixei ali, que eu tirei aquele excesso? Quando você faz isso aqui, família, você já consegue deixar a sua tela riscada. Aqui eu só estou preenchendo mesmo,
tá? Só preenchendo. Agora, nesse ladinho de lá, eu vou pegar a cor, o laranja. Peguei esse tom laranja, alaranjado, e vou colocar lá naquela ponta lá, tá? Pra gente conseguir uma nuance assim diferente aqui no nosso trabalho, ó. Então vou pegar um pouquinho desse laranja e vou preencher aqui, ó. Ó, ela vai se misturar com esse tom que eu coloquei, mas de uma maneira assim bem sutil, bem tranquila, bem sossegada, nada muito gritante não. E vai trabalhando assim essas nuances, vai mesclando essas cores de tinta, né? E se você observar bem, as tintas são todas miscíveis entre si. Ó. Olha só, né? Bem tranquilo, né, família? Sossegado até aqui. Espero que vocês estejam assim gostando dessa aula. É, Sandro Rodrigues tá falando, tá torcendo pra você pintar uma rosa laranja. Vou essa daqui de baixo, vai ser. Os tons mais alaranjados. Ó, então a gente faz isso, tá? Preenchi aqui todinha. Essa aqui vai receber só a nuance do laranja, pra ela, porque ela tá mais lá nessa parte de cima, né? Então na natureza tem muito disso, as rosas mais martizadas, mais... Nessas rosas de enxerto hoje em dia, elas recebem muito esses tons assim diferentes. Aqui eu estou com o vinho, ó, um pouquinho do vinho nessa parte da cintura dela aqui, ó. Já colocando, trabalhando um pouquinho dele. Aqui se eu quisesse trabalhar com pincel de pelos macios também eu poderia, mas eu estou com pincel normalzinho, esse que você tem na sua casa aí. Porque igual eu falei para você, eu não quero complicar a sua vida, eu quero que você descomplica. Porque esses pincéis de pelos macios são um pouco mais caros, né? Então a gente trabalha sempre, dá opções para as pessoas trabalhar com esses pincéis mais tranquilos assim. Se eu quiser tirar um pouco dessa divisa aqui agora, eu pego o pitual e venho com ele fazendo assim, dando uma alisadinha aqui, ó. Vendo? Com o pituar mesmo eu consigo dar uma trabalhadinha aqui na minha tinta, tá? Vou colocar um pouquinho de sombra com esse vinho nessa parte aqui, tá vendo? Que ela tem uma dobrazinha. Então eu vou colocar um pouquinho do vinho aqui. Assim, ó. Olha lá, colocando um pouquinho do vinho. Posso vir escurecer mais um pouquinho nessa parte aqui. Assim também tem uma pedrazinha que sobra ali, tem outra que vem virar aqui. Já vai trabalhando assim essas nuances. Muito bem. Agora eu vou pegar aqui cantinho de pincel, ó. Cantinho de pincel, vamos pro sorriso da nossa rosa aqui, né? Aqui dentro, ó, vou colocar uma pinceladinha curtinha aqui, outra aqui, outra aqui e outra aqui. Trabalho um pouquinho. Bem sossegadinho, ó. Coloquei a tinta ali, trabalhando com ela um pouquinho assim. Do outro cantinho, peguei novamente o branco e vou trabalhar essa parte aqui. Ó. Desse jeitinho. Agora, de baixo pra cima, colocando um pouquinho de luz nessa posição aqui, ó. Ó. Coloca assim, fazendo assim, deixando levemente arranhadinho aqui de um lado e do outro. Desse jeito. Agora eu vou pegar e fazer o corte de cima aqui dessa pétalazinha aqui, ó. Então a gente vai pegar e vai encostar aqui, fazendo essa dobra, ó. Aqui também, ó. E aqui. Desse jeito. Vamos agora fechando as nossas pétalas, né? Cantinho de pincel, pinceladinha curta aqui, vem até aqui, fecho, trabalho um pouquinho. Novamente peguei a tinta, vem para essa pétala aqui agora, colocando a tinta na beiradinha aqui, puxando para cá. Olha só, estamos utilizando tinta para tecido sobre tela. É uma aula bem diferente, uma aula que você não encontra fácil por aí não. Mas aqui no nosso cantinho você está encontrando essa aula para vocês gratuita, vai ficar disponível para vocês nas redes sociais aí no YouTube. Tá? Portanto, vocês podem assistir essa aula quantas vezes vocês desejarem depois. Aqui eu vou dar essa pincelada torcida, virando aqui, ó, posso repetir a mesma, fazendo esse movimento, movimento de vírgula, uma vírgula meio ao contrário, mas é, não deixa ser uma vírgula, ó, vamos colocando aqui e vamos trabalhando.
E se você quiser ou achar que deve passar um verniz depois, você pode usar o verniz acrílico brilhante, tá? Mas não precisa, porque essa tinta vai ficar ancorada aqui, ela não vai soltar. Aqui tem outra pétalazinha, vou encostar aqui embaixo, girar aqui, ó. Pode repetir a pinceladinha. Assim. Tem recadinho de ninguém, não? Muito. Janete Silva, boa noite a todos. Linda pintura, ótima explicação. Parabéns, professor. Cozinhando com a Manca Amargo. Olá, professor, que linda pintura. Amo muito esse tipo de pintura. Vim pela amiga Mimo da Tatal. Obrigado, a Tatal me ajudando aí, ó. Muito obrigado. Leila Cristina está muito linda. Obrigado, Leila. Joaquina Rosa, tem uma admiração enorme pelos seus trabalhos. Obrigado, Joaquina. Cozinhando com a Manca Amargo também, falando, essas rosas vão ficar lindas. Com certeza, são seus olhos também, né? Raquel Silva, lá de Pernambuco, falando que chegou agora. Obrigado, Raquel. Deixa seu like aí. E tá perguntando aí quais são os materiais que você tá utilizando. Quando eu comecei a live, eu falei tudinho. Tá? Nesse caso aqui, eu utilizei a pasta para modelagem para fazer isso aqui. Mas lá no comecinho da live, quando você voltar lá, você vai ver a explicação que eu dei. Eu usei aqui a pasta para modelagem para fazer essa base, entendeu? E para dar essa queimada na tela no fundo, eu utilizei a tinta PVA, tá? Com a buchinha dessa do lado macio, coloca a tinta no pratinho, passa, bate lá e vai passando. Com a buchinha úmida, você consegue fazer esse efeito. Se você não tiver a buchinha, você usa um pincel de cerdas macio, aquele pincel trinche largão assim, você dá as pinceladas, vai ficar com certeza muito bonito, tá bom? É isso aí. Show de bola. Edna de Jesus falando que tá perfeito. Obrigado, Edna. Deus abençoe você. Aqui dentro eu tô batendo um pouquinho do vinho, tá vendo? No polezinho dela aqui, pra escurecer um pouquinho mais. Ó. A Hildete Souza tá falando que gostaria que você fizesse uma aula ensinando como fazer fundos em pintura em tecido. É uma dificuldade que ela tem. Tá bom, meu bem. Sempre eu tô, assim, tem vários conteúdos aqui já eu explicando. Mas eu posso fazer, com certeza. A gente tá sempre tirando dúvida mesmo. Eu tô aqui para te ajudar, o que você precisar. E deixa um recadinho para vocês, família, o seguinte. Que tem pessoas que às vezes querem ser membro, mas não tem como ser membro, né? Mas lá no Instagram, eu tenho muitos seguidores também, não dou conta de todo mundo. Assim, às vezes eu demoro a atender. Mas, quem quiser, por exemplo, me adicionar no Instagram, me seguir lá, pode mostrar os trabalhos dela pra mim também, que eu tiro dúvida também, tá bom? Aí você vai pintando, vai me contando lá como é que foi, e a gente vai assim, ajudando vocês de alguma forma. E lá nos membros é mais tranquilo, lá eu dedico um tempo a mais pros membros, tá? Então, ser membro não é difícil, só você seguir a diretriz aí, seja membro, que se você for, de repente você vai gostar. Aqui eu coloquei um pouquinho do amarelinho, amarelo-limão, e tô vindo agora com esse branco aqui, ó, pra gente ganhar um poleizinho dessa flor, tá bom? Olha só que rosa linda, né? Parece que ela tá assim, saltando pra nós. Muito bacana. Muito bem, agora nós vamos pra essa outra rosa aqui, nós estamos assim, bem próximo a finalizar o nosso trabalho de hoje. Nós vamos ver essa rosa nos tons mais amarelados, nos tons meio que avermelhados, mais alaranjada, tá? Pra gente não perder muito as tonalidades aqui. Ainda falta muito, chega em 300? Tá com 293 likes. Ah, e só falta 7. Falta 7. Você, um pouquinho chega até você que ainda likes. Não deu seu like, por favor, deixa seu like aí pra nós. 294 likes. Vamos lá, família. Vamos fazer a campanha do like aí, ó. Pede pro seu vizinho deixar um like aí. Entra e deixa um like. Pra gente conseguir aqui chegar ao nosso objetivo, né? Angel Silva. Ela tá falando que tá lindo. Boa noite a todos. Obrigado, Angel. Vamos então aqui pra essa peça do meio aqui agora, né? Vamos trabalhar uns tons aqui mais bacana aqui. Vou colocar um pouquinho do púrpura aqui nessa região mais de profundidade aqui, ó. Um pouquinho do púrpura. Aqui nós estamos com o púrpura. Nas partes mais profundas aqui.
assim. Posso mover um pouquinho no meu clareador também aqui, pra gente conseguir uma certa transparência aqui, ó. Então, família, qual o diferencial desse produto que eu utilizei aqui? Se você for pintar uma tela, o jeitinho que você compra ela, quando você jogar a tinta para tecido em cima ali, você não consegue trabalhar a segunda camada. Porque quando você for, parece que fica uma tinta plastificada. Aí você vai passando o pincel, aquela tinta vai soltando. E aqui você pode reparar que eu dou pincelada, pincelada e a tinta não solta, tá? Então é legal que vocês tenham essa visão e faça para vocês verem como é que é legal, tá? Aqui agora eu vou entrar com laranja, ó. Laranja, entrando bem aqui a tinta no meio aqui, fazendo essa transição aqui, ó. Olha só. Linda Trizi, na tela está ficando maravilhoso, você é demais, professor. Obrigado, linda. Márcia Valério, professor, adoro rosa, mas ainda não pintei nenhuma, tenho um sonho de pintar. Acho que um dia consigo. Com certeza, consegue sim. Se você seguir aqui o nosso cantinho aqui, você vai conseguir, porque eu explico de um jeitinho bem simples, bem descomplicado mesmo, tá? Então você vai conseguir sim. Por isso que eu sempre trago rosas aqui. Às vezes, eu, em cada 10 vídeos meu, tem pelo menos 4 vídeos com rosas, porque eu percebo que rosas é a paixão de todos. Todos querem aprender a pintar rosas, e muitos tentam, mas acha que não estão conseguindo, mas no finalzinho consegue sim. É só ser perseverante, não pode desistir. Sempre falo isso, vamos perseverar. Cida Bonin, lindo o trabalho. Cleonilda, lá de Curitiba. Boa noite, Cleonilda. Flávia Moura. Boa noite, professor. É um prazer estar assistindo sua live de Jataúba, Pernambuco. Nossa, de longe, hein? Prazer é todo meu, viu? Deus abençoe. Muito obrigado pelo carinho. Sandra Souto, cheguei agora. Como sempre, maravilhoso. Seja bem-vinda, Sandra Souto. Então já vai deixando seu like aí, então, pra gente chegar em 300. Nós já querendo... chegamos em 300. Já chegamos em 300, né? 305 likes. Graças a Deus, eu agradeço a Deus por tudo, pelo like que você deu aí, pelo seu joinha que você deixou aí pra mim, aí, positivo, que ele volta pra você em forma de energia positiva também. Muito obrigado pelo carinho. Fico super feliz e honrado, tá? Agora eu vou trabalhar um pouquinho do amarelo nessa posição aqui, ó. Coloca um pouquinho de amarelo aqui. Você viu que eu saí do laranja, vim pro amarelo aqui, ó. Nessa parte, ó. Algumas pinceladinhas aqui, vamos trabalhando assim. Vamos trabalhar uma rosa bem fantasia aqui com vocês, mas de um jeito bem tranquilo, onde vocês vão conseguir fazer com certeza, tá? Não se preocupe. Vamos voltar agora pro laranja. Eu não posso voltar pro laranja, tipo, voltei pro laranja e deixei essa divisa, não. Eu tenho que fazer essa transição aqui, ó. Tá vendo? Porque é aquilo ali que é o legal da pintura. Se você voltou pro laranja e não fez a transição, foi aquela divisa, né? E a gente tem que trabalhar essas percepções do trabalho, sempre observando isso. Tô sentindo falta da Marilac, da Luísa Marilac aqui na live. Ela não chegou, né, pra pedir as gotinhas dela. Fátima Maria, parabéns, Roberto, está lindo. Aliás, todos os seus trabalhos são lindos. Obrigado, Fátima Maria. Deus abençoe você. Até perguntando se sua esposa pinta também. A minha esposa, ela tentou aprender a pintar, ela pinta um pouquinho, mas ela não tem muito tempo, né? Porque vida de professor é uma vida mais corrida mesmo. E a pessoa para pintar tem que ter muita paciência mesmo. A gente tem que trabalhar esse lado aí, da paciência da pessoa, do fazer devagarzinho, né? Não é você pegar um trabalho e querer fazer depressa, não. Tem que ter calma, tem que ter realmente muita paciência. É pegar um trabalho e fazer no passo a passo, né? A ideia é essa, fazer no passo a passo. Eu tô até falando, depois que terminar, convida a turma para a live da Val. Com certeza, a live da Val no seu horário, não? Deixa o seu horário aí, ô Val. Para nós participar da sua live lá, com certeza. Isso mesmo, é um ajudando o outro aqui, né, família? É legal.
Porque é muito triste você fazer uma live, você fica ali falando sozinho, né? É muito triste. É legal quando tem alguém assistindo, porque assim você se sente empolgado, né? Mais feliz, mais confiante. Agora eu vou pegar esse pincel pito, a maior aqui, e vou tirar essas divisas, ó. Olha só, tentar tirar um pouco da divisa. Fazendo isso, ó. Suavizar aqui um pouquinho. Tá vendo que legal? Você tem possibilidade de trabalhar em cima dessa textura, olha. Olha lá, ó. É muito bom isso. Sempre a Val faz live 8 horas da noite. Eu acho que é mais ou menos isso aí, o horário que a Val faz a transmissão dela. Com certeza eu vou estar lá. Eu acho legal. Agora aqui, tá vendo essas partes aqui? Eu vou tentar colocar um pouquinho de sombra aqui por baixo, ó. Ó, vamos colocar um pouquinho de sombra aqui, só nuances mesmo. Sem preocupação aqui, ó. Ó. Vamos trabalhando aqui. Tirar novamente a divisa aqui. Aí fica uma rosa assim bem suave mesmo, bem tranquila. A de baixo num tom mais forte, porque ela tá lá por trás, né? Então eu quis fazer essa aqui num tomzinho mais sossegadinho. E tem recadinho pra mim, os caras? Pode ir falando aí. Eneidas Souza Serafim, já passando de 300 likes. Já sim, Eneida, graças a Deus. Eneida lá dos membros, viu? Uma queridona dos membros lá. Sueli Célia, amo pintar rosas, aprendo muito com você. Obrigado, Sueli. Olha só, família, eu coloco aqui detalhezinho de dentro aqui agora, ó. Ó, marcando aqui, ó, com pinceladinhas mais curtas, ó. Porque aqui por dentro tem outra pétalazinha que está escondidinha lá por trás, né? Pode continuar aí, que aqui eu já expliquei. Então, fazendo isso aqui, vocês não erram, ó. As pessoas têm muita dificuldade nessa parte aqui, né? De colocar esses detalhezinhos assim. Vânia Lúcia da Silva, boa noite, está maravilhoso, que talento. Acho que não vou conseguir fazer essas florzinhas azuis tão perfeitas. Parabéns, professor, você é fera. Obrigado, consegue sim, com certeza. Davi Rodrigues, opa, boa noite. Boa noite, Davi Rodrigues, obrigado, viu, por sua companhia aí. Helenita Silva, de Fortaleza, Ceará, gosto muito desse tipo de vídeo. É legal, quando eu fiz esse vídeo, eu preparei essa aula para hoje. Geralmente o meu canal ele é mais para tecido, né? Então por ele ser um canal mais de pintura em tecido, geralmente eu tenho telas lá no início, quando eu comecei o meu canal, nosso canal aqui. Lá eu ensinei telas, né? Lá tem telas, pintura em telas. Aí o que, que eu faço? Como eu tenho muito material de pintura em tecido, eu uso o material que eu tenho, porque eu tenho certeza que vocês têm em casa e vocês vão querer fazer também esse trabalho, que não é tão difícil, né? Tem pessoas que pintam tecido, quer pintar a tela. Aqui eu vou intercalando as pinceladas, olha só. Intercalando. Olha só. A gente vai fazendo isso aqui, bem tranquilo. Assim. Fica uma rosa mais, vamos dizer, uma rosa mais decorativa mesmo. Com essas pinceladinhas mais soltas, mais leves, sem muita preocupação. Nós estamos pintando em um material diferente, né? Porque é um tecido de tela, né? É uma tela mesmo. Deixa eu até responder a pergunta. Tá, você tá, se você tá pintando na madeira. Não, aqui é uma tela, ó. Tá vendo? É uma tela. Quem perguntou? Deixa eu ver aqui. Meu corpo. Clenilda Afonso. É uma tela, tá, Clenilda? Lá no início do vídeo da live, eu falei um pouquinho, fiz um estudo sobre o material que eu utilizei aqui. Aí você pode voltar depois lá e você vai entender direitinho como que foi feita a base que eu utilizei aqui, tá? Olha só, aqui eu estou pincelando por cima. Repara que eu posso pincelar à vontade, que a gente de baixo não solta, olha. Tá vendo? É isso que eu falo com vocês. O material fica muito seguro. O que, que você tem que fazer? Você tem que bater essa pasta para modelagem e deixar secado um dia por outro, ou até mais.
Porque aí depois você pode pintar por cima tranquilo. Que não vai ter problema de soltar. Marlene de Souza, boa noite. Dê meu like agora, Roberto. Sou de Natal. Ela falou que ela é paraense, mas agora está residindo em Natal. E isso para todos vocês de paraense aí e de Natal. O meu abraço, o meu carinho, gratidão por vocês estarem aí fazendo parte da minha vida, da minha história e compartilhando os conteúdos aqui, né? Do nosso cantinho. Muito obrigado pelo seu like. Abençoado o seu like. Bete Souza, lindo trabalho, professor. Deus abençoe sua vida e sua família. Amém. Nós estamos aqui agora praticamente já finalizando essa nossa live, né? Já está eu aqui com saudade de vocês. Já vai deixando seu like que ainda dá tempo, tá bom? Deixa seu like, deixa seu comentário. Depois eu vou dar uma olhadinha no chat pra ver os comentários de vocês, com certeza. De repente meu filho deixou alguém sem ler aí. É porque realmente é muitas pessoas interagindo ao mesmo tempo. Às vezes fica meio complicado, né? Mas eu já peço desculpa a vocês por algum deslize nosso aqui. Não fique bravo, não fique chateado com a gente, porque, né, errar é humano. Mas a gente tenta cada dia consertar um pouquinho mais. E de antemão já peço desculpa e já agradeço vocês por estar aqui comigo, né? Na finalização desse projeto, que realmente é um trabalho bacana, que vocês vão poder estar decorando a casa de vocês de alguma forma, tá bom? Muito feliz por vocês estarem aí comigo. Então, essa pétala aqui do meio, que ela recebe um pouco de luz nessa posição aqui, ó. Ó, um pouquinho de luz, pinceladinhas assim mais discretas mesmo, ó. Nada muito carregado não, ponto de luz. Eu vou até trocar esse pincel, pegar um menorzinho, pra eu poder fazer aquela dobrinha que ela tem ali. Ó, peguei aqui e vamos aqui, ó, pra essa dobrinha que ela tem. Giselda Azevedo falando que ficou lindo mesmo. Obrigado, Giselda. Mimila Tatal, qual será o próximo dia da live, professor? Ô Tatal, eu dependo muito do meu filho, né? Porque eu sem ele eu não consigo fazer, não, tá? Porque essas lives eu dependo muito dele, porque ele que entende esse negócio de tecnologia, transmissão, esse negócio assim. E... mas... se, conforme for semana que vem, dá pra fazer um ainda na terça-feira. Provavelmente na terça-feira a gente vai estar ainda aqui em uma live, porque ele está de férias, né? E depois ele vai embora, a gente volta só no final do ano, nas férias de final de ano, a gente volta com as lives de novo, né? Mas é legal, a gente continua com os vídeos da semana e assim a gente vai. Tô gostando de ver, Tatal tá comigo desde o início, né? Praticamente. Tatal é uma querida mesmo, viu? Deus abençoe você, Tatal. Sempre que você puder, pode mandar beijo pra mim lá que eu tô assistindo você. Marisol, aula excelente. Como sempre, lindo seu trabalho. Professor, parabéns. Deus te abençoe grandemente. Obrigado, Marisol. Márcia Leal, professor, mais alguém de sua família pinta? Não, da minha família não. Só eu mesmo. Por incrível que pareça. Eva Magalhães da Silva, boa noite. Cheguei atrasada. Boa noite, mas chegou. Importante que você chegou, já deixou seu like. Se você está chegando agora já, vai compartilhando também. Clenilda Alves, professor, sou de Angra dos Reis e estou aprendendo a pintar tela, mas também me apaixonei por tecido por sua causa. Que legal, muito obrigado pelo carinho. É, realmente as pessoas às vezes se apaixonam por tecido e depois que começa a pintar tecido, prefere pintar o tecido. O tecido é mais tranquilo, né? Você é um pouco espaço você consegue trabalhar. Porque a tela depende do espaço maior, né? Você está aí trabalhando suas pinceladas. E o tecido em qualquer cantinho, no seu quarto, na sua sala, você consegue estar trabalhando. Muito obrigado pelo carinho. Que bom que eu consegui ser um incentivo para você. Muito feliz. A
de Arte e Encanto. Boa noite, cheguei atrasado. Professor, queria saber se passou a pasta de modelar também no vaso. Tá lindo de morrer, parabéns. Passei, aqui tudinho eu dei essa base, tá? Ó. Tudinho eu vim, apliquei com o pincelzinho, batendo, né? Batidinhos. Apliquei tudinho, depois de tudo seco eu fui e fiz esse trabalho aqui. Realmente fica bem assim, bem original. Parece que você pegou assim e colocou. Porque dá uma certa... um certo volume pra gente, né? Então é o diferencial esse, não fica aquela pintura reta, plana. A impressão que passa é que ela salta pra você de alguma forma. Coloca um pouquinho de dobra nessas folhas, um movimento. Nessas pétalazinhas aqui, ó. Só pra gente ganhar algum movimento aqui. Coloca a tinta sempre no cantinho do pincel. E faz isso. Bem tranquilo. Linda Trizi, precisa ensinar seu pai a fazer live sozinho. É tão bom estarmos juntos com o professor ao vivo. É legal mesmo, né, gente? É muito bom. Mas tá sempre matando a saudade. E boa vontade de fazer até que eu tenho, mas sinceramente é complicado. Sozinho é difícil. Porque, por exemplo, tem que ter alguém pra ler pra gente, pra gente tá respondendo, pra gente tá interagindo com vocês. O que eu gostoso da live é isso. Eu já participei de algumas lives de alguns colegas que não, as pessoas não interagem, manda recado, não responde. E eu, por isso que eu falo sempre pro meu filho, ó, tudo que o pessoal escrever, você lê. Porque as pessoas gostam de escutar o nominho delas aqui. É uma forma da gente estar homenageando as pessoas que estão do lado de lá. Então a gente tem que ler os recadinhos que vocês deixam aqui pra gente, né? A gente faz com todo carinho, o bom é isso. E se eu fizer sozinho, eu não vou conseguir, entendeu? Então pra eu fazer um trabalho assim que eu não vou conseguir... agradar vocês, eu prefiro deixar para oportunidade vindouras, né? Que assim a gente vai estar trabalhando juntos, mais sossegado, assim, interagindo melhor. Não vai faltar oportunidade, se Deus quiser, a gente vai estar mais vezes juntos, sim. Mas para isso eu preciso que vocês vão se inscrevendo mesmo no canal, para a gente sentir mais à vontade de poder estar fazendo conteúdos para vocês. Porque nós estamos com mais de 100 mil seguidores aqui já. Queremos chegar a mais pessoas, queremos atingir um número maior de pessoas, porque assim, com certeza, nós vamos estar levando até essas pessoas um pouquinho do nosso amor, um pouquinho da nossa comunidade, né? Da nossa família mesmo. Então, família, é isso aí. Mas para finalizar aqui, né? Vamos fazer as gotinhas da Dona Marilac, porque se eu não fizer, depois ela vai assistir essa live. Não sei se nem se ela tá aí, mas ela com certeza vai assistir essa live. E eu quero fazer a gotinha dela aqui, porque ela gosta muito. E eu gosto muito dela, ela é uma querida. E eu quero homenagear ela com as gotinhas. Porque se eu não fizer as gotinhas, ela fala, ah, professor, você não fez as gotinhas. Então a gente tem que estar sempre fazendo as gotinhas dela, porque toda hora que eu faço eu lembro dela. Vamos lá, aqui eu vou pegar um pouquinho do púrpura. Aqui eu vou até pedir para meu filho, se puder aqui, aproximar bem a câmera, né? Pra gente mostrar direitinho aqui o detalhe da gota, ó. Então aqui eu tô fazendo esse aqui, fazendo sombreado aqui embaixo, né? Eu venho aqui da parte de cima, eu jogo pra dentro. Fazendo isso. Peguei esse tom, né? Não é tão difícil fazer gota nessa textura, não. Dá pra fazer também. Agora eu vou com a luz, ó. Vou iluminar aqui um pouquinho com o branco. Essa parte. Assim. Bem discreta mesmo, pra não ficar aquela gota muito apagada, né? Então a gente faz isso. Pego agora o pincelzinho zero e vou lá em cima, vou colocar o brilho dela. Ela tem um brilhozinho lá em cima. Assim. Aí eu quero fazer um aqui no vaso, né? Então eu vou escolher a cor que eu utilizei, um dos tons mais escuros que eu utilizei aqui. Então eu usei preto, usei o cerâmica, usei vinho, usei vários tons aqui. Mas eu posso pegar uma cor que eu vou fazer a gota por aqui afora. Então eu posso pegar o que aqui? Eu posso pegar esse tonzinho aqui, ó, que é o marrom. Trabalhar com o marrom. A sombra da gota. Olha só. Então peguei no cantinho do pincel, vem aqui por baixo, ó. Olha só, fazendo isso, né? Ó, fiz isso, joguei aqui sim, joguei para dentro. As gotas realmente traz um encanto pro trabalho, né? Agora vem com a luz, ilumina um pouquinho. Pontinho de brilho lá em cima. Quantas horas nós estamos na live já? 2 horas e 6. 2 horas, até que rendeu o trabalho.
Rendeu muito. Vou usar uma gotinha menorzinha. Eliane Bastos, boa noite, Roberto. Sou sua fã. Eu e minha mãezinha, Maria Lúcia, somos de Primavera do Leste. Primavera do Leste, nome bonito. Você e sua mãezinha, carinhosamente sua mãezinha. Dá um beijo na sua mãezinha por mim, tá bom? Fala pra ela que eu amo ela mesmo sem conhecer, mas Jesus conhece ela e sabe do meu amor, do meu respeito por cada um de vocês. Em nome desse amor, desse respeito que nós estamos aqui já, né? Com saudade de vocês, já finalizando essa nossa live, esse nosso trabalho de hoje. Depois só assinar aqui no cantinho, né? Pra gente assinar e pra gente finalizar essa nossa live de hoje. E Deus possa abençoar cada um de vocês, né? Como eu falei no início da aula de hoje, a nossa palavra de hoje é gratidão e amor. Onde existe amor, existe gratidão. E que Jesus possa vir abençoando a cada um de vocês, né? Derramando bênçãos na vida de cada um de vocês, cada um de nós. Pedir para cada um de vocês que estão comigo até agora, pedir para essas pessoas que estão internadas, pedir para a Célia Regina que precisa de nossas orações, que nós possamos assim emanar uma energia positiva para ela, que ela possa receber cura e libertação. Que Jesus possa vir através dela lá visitar todos que estão precisando dessa visita tão poderosa que é a luz do Espírito Santo. Aqui eu estou assinando, tá? Assinando a minha tela. Eu posso assinar com tinta para tecido mesmo. Tudo aqui é tinta para tecido, tá? Exceto a base que eu utilizei, a tinta PVA. Você pode usar a tinta PVA, você pode utilizar a tinta acrílica também, que não tem problema nenhum. Tá bom, família? E mais uma vez, gratidão por vocês fazerem parte da minha vida e ficar comigo até agora aqui no Cantinho da Arte. Nós chegamos a 300 e quantos likes, Luiz Carlos? Aqui, bora. 339 likes. 339 likes, foi um número bastante expressivo, tá? Muito obrigado você que deixou seu like, você que deixou seu comentário, você que compartilhou, você que assistiu a aula hoje pela primeira vez e já gostou do trabalho e não quer perder esse seu colega aqui, Roberto Ferreira Artes Plásticas, se inscreva, vá no sininho de notificações, opções todas, para o YouTube te manter sempre assim informado, cada vez que eu postar conteúdo novo aqui no canal, tá bom? E Deus abençoe a todos vocês, Deus abençoe a todos nós e mais uma vez, muito obrigado, Senhor, pelas minhas mãos que me trouxe até aqui, que me fez realizar esse trabalho maravilhoso, que com certeza serviu de incentivo para muitas famílias que assistiu essa aula e gostou e com certeza compartilhou bastante. Muito obrigado você que está do lado de lá, muito obrigado Deus por este momento, muito obrigado meu filho que me ajudou até aqui agora e muito obrigado a minha esposa que vai mandar para vocês um boa noite também, né, Aparecida? Manda boa noite para eles que acabou de chegar aqui agora. Boa noite a cada um de vocês, que Deus o abençoe. Isso mesmo, que Deus possa nos abençoar e é legal demais, né? Uma família que recebe a sua família com esse amor, com essa gratidão. Então, espalhe amor, espalhe gratidão, seja grato a todo momento de sua vida, espalhe esse carinho, esse brilho no olhar. Se você sorri entre lágrimas, mas sorria, espalhe felicidade, porque assim você vai colher sempre felicidade. Já pedi várias vezes, né? Que Deus abençoe todos nós da família. Família, vamos finalizar então a nossa live de hoje. Uma boa noite para todos vocês. Que vocês possam se... Amanhã vai ter vídeos novos no canal, né, Luiz Carlos? Sim, amanhã sai vídeo novo. E o Luiz Carlos vai mandar boa noite para todos vocês também. Boa noite, gente. Até a próxima. Boa noite, Darcy Barcelá, Linda Trizi, Carla Eliane, Marta Cortez. Muita gente aí que eu não consegui ainda responder. Boa noite a todos e até a próxima live. Aí, as pessoas que não foi falado o nome aqui, perdão, tá? Deus abençoe a todos vocês, mas vocês estiveram comigo aqui, com certeza eu vou ler depois no chat, tá bom? Eu vou dar uma olhadinha no chat lá, com certeza, e eu vou estar lembrando de cada um de vocês com essa energia positiva. E mais uma vez, vamos pedir o Papai do Céu para abençoar minha amiga Regina, vamos abençoar todos nós, que quando você pede bênção para alguém, você também recebe essa bênção. Deus abençoe a todos, boa noite, tchau, tchau. E até o próximo vídeo ou a próxima live, assim, se Deus nos permitir. Espero que vocês tenham gostado, que vocês compartilharam bastante. Eu gostei
Eu me apaixonei e estou apaixonado pelo que eu faço e sou apaixonado por vocês. Deus abençoe a todos. Tchau, tchau. Tchauzinho, pessoal.